Olá, muito boa noite. Começamos agora a transmissão do Baile do Havaí 2019. E a equipe da Rádio Brasil, do portal SB Notícias e da TV SB Notícias já está aqui pronta para transmitir todos os detalhes desse grande evento aqui na cidade de Santa Bárbara do Oeste. Aqui ao meu lado, os companheiros de trabalho, que nós já vamos conversar com eles, inclusive para saber as expectativas, todo o preparo desse grande projeto, que é um projeto realmente muito válido para a cidade, porque é a possibilidade que nós temos de levar ao público de Santa Bárbara do Oeste esse grande evento, esse grande acontecimento na cidade. Quero começar aqui a conversar com o Nilson Araújo, que vai também trabalhar nesse projeto toda noite para desenvolver aí algumas matérias no sentido de levar detalhes, convidados, pessoas que estiverem presentes nesse grande evento. Nilson Araújo, muito boa noite, uma grande satisfação estar contigo aqui nessa noite. Boa noite, Anderson Junque, boa noite a todos que estão nos acompanhando agora nesse momento em casa. Obrigado pelo carinho, por você nos fazer companhia. A partir de agora, muita emoção vai rolar, porque aqui o Baile do Havaí, do Esporte Clube Barbarense, é um baile esperado não só para Santa Bárbara, mas na região. Com certeza, né? Muita gente está aguardando. Esse baile seguramente vai ter pessoas de outras cidades que seguramente visitarão Santa Bárbara do Oeste, a cidade tão querida e amada por todos. E o que passou já de gente, de pessoas conhecidas aqui, é inacreditável. Olha uma bela de uma estrutura que o clube preparou para todos que vierem hoje frequentar aqui esse baile maravilhoso. Mas tem aí o nosso amigo Júlio também do lado aqui da gente, né, Anderson? Com certeza, o nosso amigo Júlio está aqui também preparado para trabalhar nessa noite. E aí é que nós queremos saber, Júlio, como é que está o coração, se preparou, está com a energia à flor da pele para desenvolver um belo trabalho essa noite? Boa noite, Anderson, boa noite a todos que já nos acompanham, a expectativa das melhores, né? Logo que a gente chegou aqui no Barbarense, um espaço, uma estrutura ampla, né? Um ambiente muito agradável, as pessoas já estão chegando aqui no Barbarense, a gente percebe também que a expectativa é das melhores, né? É um dos eventos mais populares de Santa Bárbara do Oeste, com certeza vai ser uma grande noite e o portal SB Notícias vai acompanhar. Maravilha! O interessante aqui, Nilson, que é o seguinte, a nossa equipe, ela está toda, em todas as áreas, né, na TV, no portal e na rádio, para que a gente possa fazer aqui uma bela transmissão. Nós temos também aqui, daqui a pouco a gente vai conversar com os fotógrafos que estão acompanhando, e o pessoal que quiser acompanhar as imagens durante a transmissão, elas serão captadas durante o evento e já serão automaticamente inseridas no portal SB Notícias para que as pessoas possam ter acesso as imagens que serão produzidas e captadas durante o nosso evento. É a cobertura ao vivo, né, desse baile especial aqui em Santa Bárbara do Oeste. Agora, é o seguinte, você falou da equipe, a nossa equipe também foi toda preparada para não perder nenhum lance, né? Sim, aqui, sim. Já como vocês podem perceber, lá no fundo, pessoal, olha aí, ó, nós estamos aqui, o estúdio aqui da TV SB Notícias, está aqui próximo a um dos ambientes também, que é a área das piscinas. Agora só fala o seguinte, Anderson Junque, cuidado com alguns passos atrás que você pode dar. Exatamente, viu? A gente precisa tomar cuidado aqui, que nós estamos aqui a menos de 2 metros, eu imagino, das piscinas, para que as pessoas possam aqui, ó, vamos aqui, eu pedi pro nosso câmera mostrar, Nilson, aqui aonde, exatamente onde a gente está, para que as pessoas possam, em casa, a decoração tá maravilhosa, curtir essa vista maravilhosa. E aqui, as pessoas já começam a chegar, Nilson, e a circular pelo local, o clima do Baile do Havaí já vai tomando conta do espaço, a música, já percebe que muita gente já está revendo os amigos, encontrando amigos, fazendo aí os seus cumprimentos e, na verdade, poder vivenciar essa experiência, né? E mais, tudo tranquilo, sabe? Agora, são aproximadamente ao vivo, são 22 horas e 44 minutos. Lá fora, já na Avenida Monte Castelo, onde dá acesso aqui ao Esporte Clube Barbarense, a gente notou aí uma grande fila de carros, de veículos, né? Mas está tranquilo, sabe? O pessoal está entrando com toda a tranquilidade e com a total comodidade também aqui na área interna do clube, com estacionamento amplo e com segurança, que é importante. Isso é realmente importante para que as pessoas possam vir e ficar tranquilas e possam curtir de verdade este grande evento.
Olha, então não perca, gente, essa cobertura maravilhosa. Nós temos algumas imagens, inclusive, que a gente vai mostrar já já. Ah, é, ó, muito bem, olha lá. Algumas imagens captadas aqui, agora, ao vivo, né? Pela nossa equipe da TV SB Notícias, área das piscinas, como nós dissemos, comentamos aqui. Olha, é uma decoração diferenciada. E esse ano, esse ano promete, hein? Esse ano... É, todos os ambientes, quem adquiriu tanto as mesas como também a pista, vai ficar à vontade, tranquilo, né? E olha, Anderson, a gente nota ali, toda a estrutura é bem trabalhada, conversamos inclusive com o diretor social aqui do clube, o José Roberto, dias atrás, e falando de cada ambiente, né? Falamos do ambiente aqui da piscina, da área das piscinas, a Luá também, do bar e lá no salão principal. E a expectativa de público é enorme aqui para Santa Bárbara do Oeste no baile do Avaí. Uma tonelada de frutas, né? Onde você vira de um lado, tem fruta. Vê do outro lado, tem fruta. E é claro, muita gente bonita, muita descontração, divertimento, alegria. E como eu disse, é bom a gente ressaltar aqui o trabalho árduo do Esporte Clube Barbarense, de toda a sua diretoria, da presidência, em relação à segurança aqui do evento no local, viu? Então, olha aí, então você acompanha, né, neste momento, né, algumas imagens que nós estamos fazendo aqui para você dos ambientes aqui do Baile do Avaí, do Esporte Clube Barbarense 2019, né? Legal, muito bom, né? Agora, Anderson Junk, Júlio, olha quem chegou aqui agora, o Rafael Costa Longa. Boa noite, Rafael. Boa noite, tudo bem? Boa noite a todos que estão acompanhando aí essa transmissão aqui pela TV SB Notícias. E pode acompanhar também, né? A gente vai estar com bastante fotos no SB Notícias. Você pode acessar. Depois de assistir a nossa transmissão, você acompanha lá também no site sbnoticias.com.br. Todas as fotos, todos os momentos, ao longo de todo o baile, a gente vai colocando para você acompanhar também. Tudo isso em tempo real. Tempo real, com certeza. E é importante, Nilson, que os internautas que estão nos acompanhando em casa, é bom que eles saibam como é que a gente montou essa estrutura e como é que ela vai funcionar. Então todos os profissionais do Grupo da Rádio Brasil estão aqui envolvidos. E o Rafael exatamente está aqui para dar essa cobertura. Ele vai recolher as imagens dos fotógrafos que vão girar pelos mais variados, pelas dependências do clube, para poder postar. Como é que vai funcionar, Rafael, esse processo? A gente quer colocar, assim, mostrar tanto para quem tá em casa, que não pôde estar aqui no baile, né? Também para as pessoas que de repente vieram e depois podem acompanhar as fotos. A gente então, né, até aproveita e deixa o convite, né? Quem quiser, estiver chegando no baile, quiser acompanhar, vir aqui conhecer o estúdio, tirar as fotos aqui, a gente coloca depois no site. Para as pessoas acompanharem depois e para quem não está também, claro, né, já pode desde já, como você disse, né, como vocês disseram, em tempo real, já acompanhar essas fotos, já acessar. Daqui a pouco a gente está colocando as primeiras fotos, conforme forem chegando, o pessoal, a gente vai colocando as fotos também. Então é dessa forma, a gente quer fazer mais tempo real possível para as pessoas poderem acompanhar e também para depois que tiver amanhã, poder ver todas as fotos de quem veio, né? Ô Rafael, mas você... Rafael, isso é sacanagem que você falou, né? A gente, vamos colocar, inserir as fotos no portal e deixar aquele gostinho de... Quem tá em casa nos acompanhando pela TV ao vivo, vai falar, puxa vida, por que que eu não fui no baile do Avaí do Barbarense, né? É, olha, isso aí é de propósito, hein? Pra deixar a vontade da pessoa, se tiver indecisa, ainda vir, né? Ou vir no próximo, enfim. Pra poder sentir o gostinho, de repente, por algum motivo, não pôde vir, né? Sente o gostinho também, né? Grande Rafael, hein? Aliás, aproveitar que o Rafael está aqui ainda, o Rafael é um menino rápido no gatilho. Ontem você trabalhou conosco na transmissão de um outro grande evento, que foi a transmissão da vinda do padre Reginaldo Manzotti, e ele desenvolveu também esse trabalho junto ao portal. Como é que foi trabalhar lá e trabalhar hoje aqui, Rafael? Ah, sempre há o desafio, né, com a estrutura, a gente tentar fazer as coisas de uma forma mais rápida possível, né, levar o mais rápido possível para quem está acompanhando pela internet e de todas as formas, seja através do rádio, seja através do site, nas fotos, seja através das nossas lives, das nossas transmissões. Então,
o ideal, a gente quer fazer sempre o mais rápido possível. Então sempre há um desafio, né? Porque há esse momento mais corrido de fazer as coisas, de você querer pegar as fotos enquanto uma coisa está acontecendo, outra coisa a gente está trabalhando. Então é desafiador, assim, para qualquer um, né? De um modo geral, a gente aprende com isso também, né? Então eu acho que vale, é importante, é legal ter esse desafio, a gente trabalhar com isso, levar isso para as pessoas. Para a gente é gratificante, espero que para quem está acompanhando seja também, né? Rafael, muito bom trabalho para você, saiba que é muito bom estar na sua companhia, a gente se sente muito seguro sabendo que nós temos um profissional como você, dando todo o suporte para que a gente possa desenvolver aqui o trabalho, essa transmissão, e para que o público de casa possa ter todos os detalhes. Obrigado mesmo, e aproveita, vai lá e chama o Itamar para a gente poder bater um papo para saber como é que vai funcionar a questão da captação das imagens. Beleza, bom trabalho a nós todos. Valeu, um abraço. O pessoal passando aqui por trás, Anderson Junk, e já cumprimentando o Nilson Araújo. É o nosso jeito de ser, né? É o nosso jeito de ser. E humilde. Júlio, o pessoal tá na internet aí? Já, vamos mandar alô já o pessoal que tá nos acompanhando aí pelas redes sociais. Olha, o pessoal chegando aqui, a gente ao vivo é assim, né? Tudo bem? Maravilha, vem curtir aqui o Baile do Avaí. Pode chegar aqui, meninas, né? Tudo bem? Joia? Bom, e aí, tudo bem? Bom. E aí, me dê licença. Olha só, vem mais pra cá. Me dê licença, primeiras damas, né? Vocês hoje vieram aqui no Baile do Avaí, do Barbarense. É a primeira vez que vocês vêm pra cá ou não? Já tem que picar o cartão todo ano, tem que estar na agenda já. É o primeiro ano que eu venho. Primeiro ano, você. Qual que é o seu nome? É Letícia. A Letícia, primeiro ano, tá vendo, gente? Você é de Santa Bárbara do Oeste? Sim, sou. Legal. E quando você entrou já aqui, o que você achou? Qual foi a sua sensação de primeiro impacto? Muito bom. Nossa, lindo demais. A noite promete. Nossa, com certeza. Ei, Laia, tá bom. Essa aqui é a minha amiga Ioiô. Tudo bom, Yolanda? Olha, você veio com o maridão, né? A gente veio curtir um pouco. Não pode deixar o maridão solto aqui não, hein? Jamais. Já vou pegar já pra não ficar solto. Legal. E você vem sempre aqui? É a primeira vez também? Aqui é a primeira vez que a gente tá vindo. Primeira vez, né? Primeira vez. Chega na roda aqui. Primeira vez. Isso que é. E vocês vão hoje curtir a noite? Ah, tem que curtir, né? Aproveitar um pouco, né? Deixar a filhota em casa e vamos curtir. Legal. Então vamos lá. Bom divertimento pra vocês, viu? Valeu, Letícia. Valeu, Ian. Muito bem. Olha, eu deixei os dois pra escanteio aqui, né? Brincadeira, sacanagem. Até o Júlio foi embora. Foi fazer a cobertura dos outros ambientes aqui, Anderson. Com certeza, porque há muito trabalho hoje aqui. A equipe Brasil está aqui antenada na busca da cobertura desse grande evento. Eu quero aproveitar aqui, continuando nesse projeto, apresentar a nossa equipe para o pessoal que está em casa. Claro. O fotógrafo Maurílio, que vai nos acompanhar. Por favor, Maurílio, chega mais perto, para que o público de casa saiba que você também estará conosco nesse evento. Conta aqui pra gente como é que foi feito o projeto de captação das imagens do público que estará hoje no Esporte Clube Barbarense, frequentando o Baile do Avaí. Ah, bacana. Primeiramente, boa noite a todos, né? É um prazer imenso estar aqui. O projeto de captação das imagens vai ser feito em vários ambientes, né? Proporcionando para as pessoas o melhor que tiver em relação ao clima da festa, né? Os ambientes, a decoração, vai ser bem bacana. Aliás, se você falou em decoração, vocês já fizeram algumas captações, inclusive antes do baile chegar, para que o público de casa pudesse aí ter acesso às imagens do projeto de decoração do Esporte Clube Barbarense, é isso? Perfeito, nós fizemos toda a parte de decoração, né? E para quem quiser acompanhar é só entrar no portal SB Notícia lá e aproveitar que as fotos vão estar lá. Maravilha, Maurílio, muito obrigado, bom trabalho para você. Eu que agradeço, uma boa festa a todos aí, um abraço, sucesso. Maravilha. Meu querido, estamos aqui trabalhando na captura das imagens. A nossa equipe tá 10, hein? Tá 10. Hoje nós estamos assim com uma equipe afinadíssima, que realmente tá aí na busca de desenvolver o melhor trabalho, Nilson. Anderson Junca, agora, hoje você tá frito comigo aqui, viu? Eu imagino. Mas se pegar fogo, eu te jogo na piscina. Não, fique tranquilo que eu sou um menino muito tranquilo, muito equilibrado, tô sempre em paz, graças a Deus. Você, primeira vez que vem aqui também para fazer a cobertura? É a primeira vez. Já teve outras oportunidades também ou não? Não. Na verdade, assim, eu já trabalhei no grupo da Rádio Brasil numa outra fase da minha vida, no ano 2002 a 2004,
Nós até trabalhamos numa cobertura, numa outra cobertura de um outro baile do Havaí, mas isso já faz muitos anos, né? Aí depois eu tive realmente essa outra oportunidade hoje aqui trabalhando, mas com uma estrutura muito maior, uma estrutura de TV, que na época não tinha, né? Só tínhamos o portal, hoje não, nós temos a TV também. Mas é a primeira vez que eu trabalho num projeto de transmissão de TV, né? Você sabe o quão difícil é desenvolver esse trabalho, né? Nós estamos lá todos os dias, você com o jornal, eu com o programa de entrevista com os empresários, mas a gente vai aprendendo todos os dias a desenvolver esse trabalho e a gente vai conhecendo pessoas, vai trocando com os colegas, vai aprendendo e vai crescendo. Isso que é importante, né? Conhecer pessoas, compartilhar experiências, ideias. E um evento como esse permite isso, não é verdade? Exatamente, Nilson. Eu penso que quando a gente tem a possibilidade de desenvolver um projeto dessa magnitude, a gente realmente cresce, porque a gente se conecta com pessoas, e conectar-se com pessoas é também se conectar com ideias, com outras perspectivas, outras dinâmicas da vida. Então, nesse sentido, eu vejo que realmente é um trabalho muito rico, né? Você consegue desenvolver alguns trabalhos com maior... conectividade, né? Porque você está muito antenado ao mundo e às pessoas. E aí a gente vai crescendo, vai aprendendo com todo mundo. Olha, agora a história aqui do Esporte Clube Barbarense já vem de longas, né, datas. E o Baile do Havaí, que é um dos eventos tradicionais aqui do clube, o clube oferece todo o suporte para o associado, né? Temos aqui também, inclusive... os ambientes, né, que são oferecidos aqui para os associados, né, gente? São ambientes maravilhosos, né? E o ano que vem, inclusive, tem uma nova diretoria assumindo, né, a presidência aqui do Esporte Clube Barbarense. Eu quero, inclusive, agradecer aqui o Baquim, né, em nome do Esporte Clube Barbarense. Já a gente vai estar falando com ele também, né, falar dos novos projetos que estarão presentes aqui no Barbarense a partir de 2020, tá? Mas participar aqui do baile do Havaí, do Barbarense, realmente é algo de outro mundo, né? A gente sabe que tem uma estrutura diferenciada de todos que a gente já acompanhou aí e acompanha na nossa região aqui, de Santa Bárbara do Oeste, Campinas, Piracicaba. A estrutura é fenomenal. Então, você que está aí em casa hoje não vai perder, porque a gente vai pegar todos os ângulos aqui, né? Não vamos deixar passar nada batido. Nós vamos mostrar para vocês os bastidores, como que funciona, né? Os ambientes. Vamos entrevistar a galera também, né? Isso, as pessoas que hoje já estão chegando aqui no baile. E tenha certeza, né, gente? Tenha certeza que quem não veio aqui neste ano de 2019, 2020 já vai pôr na agenda, Anderson. Com certeza, com certeza. É um trabalho que nós estamos já projetando há algum tempo. E eu quero, inclusive, aproveitar aqui também apresentar uma outra companheira de trabalho. Por favor, Andressa, chegue mais perto aqui, para que as pessoas entendam que realmente esse nosso projeto envolve inúmeros profissionais. A Andressa vai trabalhar, Nilson, na captação das imagens desse grande evento, e é o que nós vamos conversar agora com ela, exatamente para saber das expectativas e também sobre o projeto que vocês estão desenvolvendo nesse sentido. Andressa, muito boa noite, seja muito bem-vinda. Boa noite, obrigada. Andressa, como é que vocês estão pensaram o projeto da captação das imagens desse grande evento? Bom, nós começamos pela decoração, né? Os melhores ambientes estão super bem decorados. O pessoal aqui da organização está de parabéns da decoração. E aí, a partir de agora, o pessoal está começando a chegar. Graças a Deus, a chuva passou, né? Então, o pessoal está começando a chegar. Nós estamos captando as imagens de todo mundo. A ideia é o máximo de pessoas possíveis passar pelas nossas lentes. Muito bem. E aí vocês se dividiram na fazer imagens aqui próximo do backdrop e também você e o Maurílio irão revezar na circulação dos ambientes para que possa também fotografar as pessoas que estão circulando pelo Esporte Clube Barbarense no Baile do Havaí, é isso? Exatamente, para que a gente possa captar, até porque algumas pessoas entram por outras áreas, né, por outros locais, então quem não passar aqui pelo backdrop também vai ter sua imagem pela circulação aí durante o evento.
Maravilha, muito obrigado, Andressa, seja muito bem-vinda e um ótimo trabalho. Obrigada para todos nós, boa noite. Maravilha. Nilson Araújo, você... Opa, olha aí, que profissional. Que profissional, legal. Nós estamos aí. Faz um excelente trabalho, tá? De parabéns. Exatamente. Nós Essa é a nossa equipe, a equipe da TV SB Notícias, do portal SB Notícias e da Rádio Brasil, com a M690. Pessoal já está nos acompanhando em casa, vamos mandar alô, isso. Olha aí, como é que tá seu sábado? Tá tudo joinha? Tá maravilha, chovendo, gostoso. Ah, mas tá propício para estar aqui no Baile do Havaí, do Barbarense, hein? Olha, vamos ver quem tá acompanhando aqui. É a nossa transmissão ao vivo pelo nosso canal TV SB Notícias. Vai se inscrevendo também. Se inscreva aqui no nosso canal, participe. Clique aí no gostei e ative o sininho para você receber sempre as notificações, você será avisado dos novos vídeos postados aqui no nosso canal, inclusive uma transmissão ao vivo como essa, né? Olha, acompanhando aqui, a Raquel Honório, boa noite, desejando boa noite para você também, viu, Raquel? Tudo de bom, ótimo sábado, ótimo fim de semana. O Rafael Alves Vale, é o Eduardo, opa, o Eduardo, né, Alves Vale, o Edu do Pedala SBO, boa noite a toda a equipe SB Notícias, excelente trabalho, ótimo baile para todos. Valeu, obrigado, viu, Edu, parabéns também pelo projeto que você desenvolve à frente, né, do Pedala SBO. O Carlinhos Sartori, alô Carlinhos, um forte abraço, parabéns pela cobertura do baile. O Guilherme Mantovani Neto, boa noite, Nilson Araújo. O Guilherme acompanha o Nilson Araújo. É um telespectador, um internauta assíduo, acompanha o jornal da TV todos os dias. Olha aí, vai mandando o seu alô aqui também, ó, como a Marlene Mendes Fonseca, Balim Bernardo, a Adriana Silva. Ótima noite, a Maria Souza, boa noite a vocês aí. Olha, obrigado pelo carinho, pela imensa, né, audiência, né? Você que nos acompanha aí nas redes sociais. Valeu, divulgue aí para os seus amigos e compartilhe essa nossa transmissão, tá bom? Beleza, Maravilha. Anderson? Com certeza, Nilson. Nós estamos aqui e a gente começa a perceber que a movimentação aqui começa... Tá começando a se movimentar aqui, começa ó. A se movimentar, começa a aumentar. Pessoal, tudo de branco. As pessoas estão chegando, realmente curtindo esse evento que está só começando, Nilson. Está só começando. Aí, olha, e o pessoal caracterizado, né? Está de branco, colorido, né? Tá no clima mesmo, tá no clima da noite perfeita e caiu aquela chuvinha no finalzinho da tarde. Pra refrescar, né? Não é? Olha que maravilha. Tá gostoso, tá um ambiente bem refrescante, tá bom demais aqui, ó. Tá muito agradável, Nilson, é um ambiente muito agradável e seguramente vai ser uma noite muito bacana pro público de Santa Bárbara do Oeste e da região, como você falou, né? Que vem pra cá para curtir, para saber, para encontrar os amigos, porque isso é importante, Nilson. Encontrar os amigos, rever os amigos e passar um momento como esse. Ou seja, é um evento, Nilson, que é realmente aguardado pelo público, né? E cada ambiente, pessoal, cada ambiente aqui do Baile do Havaí, do Barbarense, é com um gênero, né? Uma atração diferente. Isso é bacana. Olha aí a preocupação da presidência, da diretoria, de toda a coordenação aqui do Esporte Clube Barbarense com o público, com gosto popular. Então cada evento, cada ambiente vai ter um gênero diferente musical para a pessoa curtir. Por exemplo, daqui já estamos ouvindo lá a tenda Aloá com, né, uma música eletrônica para a galera curtir aquela balada à noite. Olha, então é muito bom, né? O pessoal para se descontrair. Hoje está todo mundo chegando, homens, mulheres e família, amigos, se reencontrando, como você disse aqui, no Baile do Havaí do Esporte Clube Barbarense. Exatamente. É interessante que você comece a observar que tem para todos os gostos, né, Nilson? Música, enfim, dá para circular para todos os ambientes, muito bem organizado. E assim, e as pessoas também que estiverem passando por aqui, quiser passar aqui e falar, dar um oizinho para nós estamos aqui trabalhando, transmitindo e desenvolvendo esse nosso trabalho. Assim como fez aqui, né, o grupo de amigos que passaram por aqui e já abordamos aqui, né, conhecendo aqui o trabalho também da TV SB Notícias, da nossa equipe, e demos boas-vindas. Então a gente vai
durante o evento também conversar com as pessoas e saber o que elas estão achando, né? Se é a primeira vez que ela está vindo aqui no baile do Avaí do Barbarense, se já vem em outras oportunidades. No primeiro grupo que a gente abordou ali, era a primeira vez que eles, e são de Santa Bárbara, né? Primeira vez que eles vêm aqui para curtir, para aproveitar o evento. Sim, com certeza. E seguramente, Nilson, eu penso que há muitas pessoas que estão vindo pela primeira vez, mas pela tradição do evento, seguramente as pessoas que já estão vindo em várias outras edições, porque às vezes quando nós temos um projeto que realmente é um projeto bem conceituado, você sabe, Nilson, é uma questão de todos os anos ter e todos os anos ser um grande sucesso. Com certeza. Bom, não é a minha primeira vez aqui no Baile do Avaí, né? Já trabalhei em outras edições? Já trabalhei e já vim curtir também as outras edições, né? Porque é um baile, né, realmente, que agrada, né, é o gosto popular, né, de qualquer pessoa. É que, olha, toneladas de frutas. Eu fui agora aqui do lado, pessoal, contar um segredinho para vocês aí. Eu fui aqui do lado e o que tem de fruta é brincadeira. O pessoal não tá brincando em serviço, hein? É uma tonelada de fruta. Agora, se imagina os outros ambientes quando a gente mostrar... Olha, dizem que uma imagem fala mais do que mil palavras e vocês vão acompanhar já, viu? Com certeza, Nilson. Mas isso é que é interessante, né? Nossa equipe está realmente fazendo as captações. Olha a movimentação aí, olha lá. Nós veremos reproduzir muitas entrevistas de muitas pessoas que estão chegando por aqui, conversando. E a gente percebe realmente que agora 23 horas e 12 minutos, as pessoas realmente já estão circulando por aqui num volume muito maior, passando aqui na frente dos nossos estúdios e para poder curtir esse grande evento, né? Então, hoje nós estamos aqui com uma equipe muito grande. Eu quero aproveitar, inclusive, a hora que o Itamar Rodrigues tiver um tempinho para conversar com a gente, que ele vai estar trabalhando na captação, até para que ele tenha aí dê também, contribua com a gente, compartilhe as suas percepções e como pensou o trabalho nesse sentido, Nilson. Muito bem, muito bem. Olha aí, você está acompanhando aqui a transmissão ao vivo pela TV SB Notícias, a cobertura completa do Baile do Avaí, edição de 2019, aqui do Esporte Clube Barbarense. Fica com a gente, acompanhe aqui, né, a nossa transmissão, todos os detalhes desse evento sensacional, com imagens ao vivo, capturadas de todos os ambientes aqui. Agora, a questão é a seguinte, Anderson, eu quero chamar a sua atenção, porque eu falei da característica, tal, etc., mas é tudo se pensado, que roupa que eu vou vestir para o baile do, né, para vir aqui no Baile do Avaí. Você vê que o pessoal capricha, tanto o homem como a mulher também. É, exatamente, Nilson, eu vejo que nós temos assim, o público vem realmente caracterizado para realmente curtir na própria vestimenta. Isso é muito, muito bacana. Mas eu quero aproveitar que o Itamar Rodrigues teve uma folga, chamar ele aqui. Itamar, dá um pulinho, Itamar, aqui. Tá aí? Tá, Itamar, pra gente poder lá, conversar, Itamar, com ele. Vem cá, Itamar. O Itamar lá, Rodrigues é um grande companheiro de trabalho que também está conosco hoje aqui, São Nilson. São pessoas que estão por trás das câmeras, a gente tem que mostrar aqui o trabalho. Com certeza. Né? Boa noite, Itamar. Aos poucos nós vamos mostrando toda a nossa equipe, que é uma equipe muito grande. Boa noite. Boa noite, Nilson, Anderson, a todos que estão acompanhando esta maravilhosa transmissão, esse maravilhoso baile através da TV SB Notícias. Estamos aí, né? Que festa maravilhosa, né? Coisa linda, né? Nós temos até uma participação do nosso amigo Júlio Vitorino, né? E daqui a pouquinho nós vamos trazer entrevistas, bate-papo com o pessoal que está aqui no clube, né? Que estão curtindo. E você, através da TV SB Notícias, com certeza vai ficar muito bem informado e vai ver essa imagens maravilhosa desse clube e dessa festa, que ó, é top, né? Oi, Itamar, deixa eu aproveitar aqui. Você já teve o reconhecimento do gramado aqui, já andou por todos os ambientes para pensar em como irá desenvolver, captar as imagens para poder compartilhar aqui na nossa transmissão? Olha, Anderson, nós estivemos agora ali no ambiente 1,
que é o salão principal, assim podemos dizer, já está enchendo o salão, né? Porque o pessoal está ainda chegando ao clube. Maravilhoso, maravilhoso. A decoração maravilhosa, muito boa. Entendeu? Aqui, ó, essa parte aqui, ainda a gente vê que está um pouco escuro ainda, né? Mas ali ainda vai bombar, vai bombar. Pra cá, esse DJ aqui, ó, o pessoal já tá ali curtindo ali, ó. O putz, a chamada balada, né? Pro lado de cá também, o pessoal estão chegando aqui, tem outro ambiente ali. Quer dizer, nenhum ambiente vai dever pro outro. Então, quem tiver aqui vai transitar nos quatro ambientes sem perder nada da festa. Maravilhoso. Ô Itamar, agora você que tá aí, né, também captando as imagens, na hora que você entrou num ambiente ali, por exemplo, da Aloá, viu ali o putz, deu, vamos falar, confessa pros nossos internautas, deu uma vontade de dar aquela chacoalhada? Ah, não, viu? Porque a música, Nilson, a música contagia, né, rapaz? Aonde você estiver, você sentiu ali a vibração da música, não tem como o corpo ficar inerte, né? Não tem como. A música faz com que a gente siga o ritmo, né? Esse é o grande profissional Itamar Rodrigues. Temos uma imagem aí já, meu amigo Jojo. Tá preparado? Júlio Vitorino, rapaz. Vai, Júlio Vitorino, então, ele tá lá no salão principal, no ambiente 1, já mostrando a imagens já das primeiras pessoas adentrando. Olha ao que salão. Legal, já temos ao as salão. Primeiras imagens. Vamos ver. Vamos lá. Alô, Júlio, boa noite. Vamos lá, é com você. Boa noite, nós estamos aqui no Esporte Clube Barbarense em Santa Bárbara do Oeste, onde está acontecendo mais uma edição do Baile do Avaí 2019. O público aos poucos vem chegando aqui no Barbarense, a expectativa é de casa cheia, né? Uma grande movimentação por parte das pessoas, né? Um ambiente amplo totalmente, né? Uma estrutura completa para receber este grande evento, um dos maiores da cidade de Santa Bárbara do Oeste, e a equipe da TV SB Notícias acompanha todos os detalhes da noite de hoje para trazer para você a melhor cobertura do Baile do Avaí de 2019. Muito bem, ouviu aí? É, Júlio Vitorino trazendo imagens, né, impressionantes aqui do Baile do Avaí, do Esporte Clube Barbarense. Que imagens, hein, o com Anderson certeza, Junque. Com certeza. É, o Júlio fez um belíssimo trabalho para começar um aperitivo de tudo que vai acontecer nessa noite, nesse grande evento. Daqui a pouquinho também nós teremos outras imagens captadas aí pelo Itamar, né, Itamar? Pelo Leandro. O Nilson já também vai sair fazendo algumas entrevistas. Daqui a pouquinho eu vou sair aqui do estúdio e vou para lá, claro, no meio da galera. Claro, vamos mostrar aí ao internauta que está acompanhando a TV SB Notícia todos os detalhes, todas as emoções agora deste baile do Avaí 2019. Agora, o difícil e o perigoso, Anderson Junque e Itamar. É o Araújo sair daqui e não voltar mais, viu? Volta. Com certeza. Grande valeu, Josué Silva valeu. Também. Muito obrigado, ali. Viu, Tamar? Assim estaremos por aqui. Bom trabalho para todos nós e bom divertimento para o internauta que está lá na sua casa curtindo. Por que não sentir um pouquinho o gosto através da imagem deste baile do Avaí do Esporte Clube Barbarense. Seguimos adiante. Obrigado, então. Vamos que vamos. Um abraço. Então, olha, a gente tá se divertindo, viu, Anderson? Com certeza. Muito bom, trabalhando, gente. Trabalhando e se divertindo uma nessa cobertura transmissão. Fantástica, sensacional. Olha, aproveitar ali, ó, tem ali na técnica, tá ele, o Josué Silva, né, um rapaz eficiente que faz um trabalho maravilhoso, sensacional, excepcional, né? Olha, falar pra você, é uma equipe que é de tirar o chapéu, né? É, realmente, ter a companhia aqui do Josué Silva nos dá uma segurança muito grande. Aliás, para quem não conhece, o Josué Silva é o nosso diretor de TV. É ele, nos nossos programas, tanto no meu programa, no Empresários em Destaque, quanto no do Nilson, que é o jornal diário, é realmente quem dá todas as regras do jogo, quem comanda e quem nos deixa muito seguro, né? Para a gente poder fazer as nossas entrevistas e o nosso trabalho. Sem sombra de dúvida, porque todas as imagens, toda a produção, edição,
tá aí, né, aos cuidados do Josué Silva. Exatamente, depois a gente tiver uma possibilidade aqui, vamos trazer ele aqui para o público, inclusive, conhecer, saber como é que funciona e toda essa responsabilidade que o Josué traz, Nilson, da pessoa dele, que nos dá toda essa segurança. Ele que montou tudo isso aqui, deixou tudo absolutamente funcionando para que essa transmissão aconteça de forma muito tranquila e que a gente também possa desenvolver o nosso trabalho. Legal, é isso aí. É, ó, só que vou mostrar ele daqui a pouquinho, mas ele não pode sair de lá agora, senão a gente sai do ar, viu? Exatamente. Josué Silva, né? Olha, pessoal, é muito bom estar aqui com vocês, pessoal que está nos acompanhando. Vou mandar alô, abraços, estamos ao vivo agora, 11 horas e 15 minutos. Ó, o pessoal que está aqui, ó, online. Opa, a Regina também, ó, aqui do centro da cidade. Ó, tá acompanhando a gente aqui, ó, ao vivaço. Ô, Regina, beijão para você. Quem mais, hein? Pessoal acompanhando aqui, o Eduardo, eu comentei, eu disse aqui, um abraço para você, Eduardo. Obrigado por nos acompanhar também aqui pela TV SB Notícias, né? Olha, público já, eu percebi já que os ambientes já estão começando a ganhar um grande fluxo de pessoas, Anderson. Com certeza, a gente percebe. O movimento já está diferente desde o início que a gente começou a transmissão. Exatamente, da hora que a gente começou a transmissão, a gente já percebe uma movimentação muito maior em relação ao público que chega, né? É assim, a gente percebe que um número muito maior, um fluxo muito maior de pessoas estão passando aqui próximo ao estúdio da TV SB Notícias, próximo à piscina. E já no fundo a gente já está ouvindo aí uma boa música que realmente nos convida, Nilson Araújo. Ah, curte como Itamar Rodrigues, ele, né? Quer entrar. É muito difícil segurar os quadris, né? Que a gente tem uma vontade Ele quer entrar na dança do Araújo. Você já viu já a dança do Araújo? Não conheço a dança do Araújo. Você vai conhecer hoje. Tá. Ah, já tem os shows, né? Os shows. Você vai acompanhar também aqui a transmissão ao vivo, né? Tem imagens lá dentro também. Legal, muito bem. Muito bem, já com imagens aqui lá do ambiente, né? O show, onde vai acontecer o show. Olha, Anderson, e como eu disse, é uma estrutura que falar pra você. O pessoal já chega aqui pela entrada principal aqui do Barbarense, desce ali a portaria. Já aqui tem um banner, né, do portal SB Notícias, juntamente aqui, ó, com o logotipo da SB Notícias e também do Baile do Havaí do Barbarense 2019. Estão chegando ali os nossos fotógrafos tirando fotos, registrando, para acompanhar depois no portal SB Notícias. Acesse lá, acesse o nosso portal, acesse o nosso portal, que diariamente traz grandes novidades. É muito fácil você acessar sbnoticias.com.br e agradecer. Olha, o que tem de gente nos acompanhando agora ao vivo é impressionante, viu? Valeu, pessoal, valeu. Agradecimento a você que nos acompanha o trabalho aqui da Rádio Brasil, da SB Notícias, da TV SB Notícias. A gente só tem que agradecer a vocês aí, tá bom? Ô, Nilson, Anderson, acabei de receber aqui uma informação que existem pessoas, tem pessoas de Portugal que estão nos acompanhando nesse momento. Portugal! Tem uma tia lá em Portugal, será que é ela? Pode ser. Uma pessoa de Portugal está nos acompanhando. Isso prova, Nilson, que o que a gente vem fazendo durante o nosso trabalho diário acaba refletindo num trabalho como esse, né? Que é um trabalho especial, é uma transmissão especial. E nós estamos aí desenvolvendo esse trabalho. E daqui a pouquinho também nós vamos entrevistar muitas pessoas. A gente quer também falar com os organizadores do evento, para que a gente, inclusive, Nilson, possa ter essa oportunidade de fazer com que eles transmitam, né, essa experiência de organizar um evento como esse, todos os cuidados, todos os detalhes. Porque seguramente, Nilson, desenvolver um projeto dessa natureza não é algo que é fácil. Às vezes a gente sabe, desenvolve alguns projetos muito menores, a gente já sabe que já dá um trabalho gigantesco. Imagina pensar num baile do Havaí em todos os seus detalhes. E tem que pensar, já na edição de hoje, já se trabalha para a próxima edição do ano que vem, de 2020. É assim que funciona, são 12 meses
aí de muito trabalho e de muito planejamento. Sim, eu acho que na vida nada funciona se não for no planejamento, se não for num trabalho detalhado para que possa ter todas as questões, isso possam ser colocadas, inseridas. Questões de segurança, questões de estacionamento, enfim, todos os detalhes para que um projeto dessa natureza saia exatamente como o planejado. Muito bem, é isso aí, olha, pessoal chegando, como tem como o Leandro pegar ali o pessoal aqui passando, né, Leandro? Olha aí, ó, faz um 45 graus aí, Leandro, muito bem. Olha, o pessoal já circulando, chegando, essa é a entrada principal aqui, perto dos estúdios da TV SB Notícias, a juventude, né, jovens, casais, né, olha que interessante, todos os públicos, né, todos os públicos atinge aqui, né, vem curtir um baile do Avaí do Barbarense. Tem também amigos que vêm para se divertir, né, reencontrar amigos, como dissemos aqui no início da nossa transmissão. É isso que é importante. E olha que interessante, você é um menino internacional, Nilson. Eu sou um menino internacional. É um menino internacional. Nós temos também a pessoas de Nova York te acompanhando, Nilson. Olha como você é um menino, um amigo internacional que eu tenho. Mas por que tem que ser eu? A verdade é... Pode ser você, esse... o nosso ouvinte. Hello, Nova York. Hey, come, let's go, Brasil. É aqui, ó. Baile do Avaí. Do Barbarense. Pode ser um seguidor seu. Ou seu também, ou da própria da TV, essa. Como é Notícias, que é? Ô, José, a produção, alô, produção. Vê o nome do cidadão aí, né? Do nosso internauta. Nice to meet you. What's her name? Vê aí o nome do cidadão. Passa pra gente, né? É o Marco Rogério, ele é brasileiro? É brasileiro, tá lá em Nova York. Alô, Marcos Rogério. Um abraço, obrigado por acompanhar. Que cidade que é da região? Vê aí, né? Que cidade que é da região. Ó, o casal aqui já tomando um sorvetinho. Tudo bem, amigão? Como é que você tá? Chega mais aqui com a gente. Vamos falar rapidinho pra não derreter o sorvete dele aqui, viu? Qual que é a sua graça, seu nome? Edilson. É o Edilson. Edilson, tá aí com a esposa, né? Veio curtir hoje o baile. Tá muito bom, né? Só que a banda ainda não começou, mas estamos só esperando. Hoje então a noite é uma criança, né? Sim. Desde que não chova. Mas olha aí, pode. O ambiente total cobertura aí, não tem erro. Tem bastante lugar coberto aí pro pessoal. Como é que é o nome da esposa aí? Vera. Ô, Vera, tá gostando já os primeiros minutinhos? Chegaram agora ou não? Não, já chegamos já faz um tempo e vamos curtir até amanhecer. É isso aí, ó, bom divertimento pra vocês, viu? A gente se encontra por aí, vou sair daqui já, viu? Eu falei pro pessoal eu falei pra vocês, se vocês deixassem aberto aqui, o Nilson Araújo vai escapar. Eu acho que é o que vai acontecer já. Tem que tomar um pouco de cuidado com você, porque eu sei que você tem uma energia pra querer fazer uma série de coisas, mas lembrando que hoje o senhor tá aqui pra trabalhar, irmão. Muito bem, é a cobertura do Baile do Avaí, do Esporte Clube Barbarense 2019. A gente passando um panorama aqui de tudo que tá acontecendo, as entrevistas, né, os nossos cinegrafistas, os nossos repórteres. Júlio Victorino tá lá já nos ambientes, né, percorrendo, né, os quatro ambientes, já entrevistando o público, mostrando imagens exclusivas e inéditas aqui nessa transmissão fantástica que eu vou confessar para vocês. Tá show de bola, né? Agradecer também a confiança, né, e a assinatura de Paulo César Delbu, nosso diretor da TV SB Notícias. Exatamente, o Paulo que passou todas as coordenadas e nos dá todo esse suporte para que a gente possa realizar esse trabalho da forma como nós estamos realizando, com toda essa estrutura. Então, assim, quero a gente agradecer também Paulo César Delbu pela toda esse suporte que tem nos dado, né? Eu quero aproveitar também e agradecer também a Danúbia Rocha, que é da Avatus, produtora de eventos, que está aí nos patrocinando, Nilson Araújo. Então, assim, muito obrigado, Danúbia Rocha, pelo apoio, e estamos aí juntos nessa
projeção na transmissão do Baile do Havaí 2019. É isso aí, olha aí, pessoal. Já já vamos mostrar para vocês ao vivo também as imagens das toneladas de frutas. É impressionante, impressionante. É, como eu disse, eu fui agora há pouco aqui do lado, ó, aqui do lado, e o que tem de fruta ali é brincadeira. Tem uva, tem banana, tem maçã, uma delícia. Tem todo tipo de frutas que vocês nem imaginam. Então, olha aí, já já a gente vai mostrar essas imagens lindas e impressionantes. E aí que a gente mostra também, né, com as imagens, a estrutura desse baile aqui do Havaí, do Barbarense, que, sem sombra de dúvidas, tenho certeza que quem está aqui já está aproveitando, como o casal que acabou de ceder entrevista aqui para a gente, está passando aqui, o Nilson Araújo laçou o casal, e tenho certeza que se você não veio, o ano que vem, você pode anotar aí na agenda, meu amigo do céu, hein? Olha, a mulherada é que chama a gente, né? Fala, ó, meu bem, você não vai levar eu no baile do Havaí? Se você levar, se você falar não, você vai levar um cacete, viu, Anderson? Né, cara? Então você tem que agradar a mulher, tem que agradar a namorada, né? Se ela faz um convite, mas é uma indiretinha assim, que você tem que, tá, tem que fazer um bem boladinho aí, né? Ah, com certeza, né? Sempre assim, a gente sempre precisa nos relacionamentos conviver e poder de alguma forma viver também esses momentos e essas oportunidades. Olha lá, mais imagens aqui para vocês agora. Imagens captadas aqui, ó, agora ao vivo, né? Olha aí, pessoal nas piscinas. Olha que maravilha. Pessoal se divertindo, aproveitando, passeando, né? O pessoal circula para cima e para baixo. meu amigo. É o Baile do Havaí do Esporte Clube Barbarense. Uma maravilha, olha aí a piscina, pessoal tirando foto, fazendo selfie, né? Postando aí no story. Olha aí, Anderson Junk. Acabei de receber uma informação aqui, Nilson, que Oswaldo Baquim Júnior acabou de conceder uma entrevista pro Júlio Vitorino, e é o que a gente daqui a pouquinho... Ele tá lá agora, tá lá. Ah, aguarda aí então, Júlio. Segura aí, Julinho. O Oswaldo Baquim Júnior, é isso? Exatamente, tá agora. Exatamente. O Oswaldo eleito, o Baquim eleito é presidente do Esporte Clube Barbarense. Para o próximo biênio. 2020 aí, ó. Ele falou, né, na Rádio Brasil, entrevista, falou também aqui na TV SB Notícias, entrevista, que tem projetos aí diferenciados para o associado, para quem não é sócio também, para se tornar um sócio e vir também aqui pro Barbarense. Oswaldo Baquim Júnior, ele é fera, hein? Ele é fera. Daqui a pouquinho nós estaremos aí com Oswaldo Baquim Júnior concedendo uma entrevista para o Júlio Vitorino. Dá pra mim aí, produção, vem pra mim aí, Rafael. Pessoal aí, pra eu mandar alô. Aê, passa aqui a produção. Olha aí, Gisele Tedesco tá aqui, ó. Aqui um frio. Olha lá. Aqui, ó. A Gisele Tedesco. Aqui um frio. Aqui um calor. Aqui um calor. A Danúbia Rocha. Gustavo Fortunato também. Ai, Gustavo. Um abraço para Danúbia Rocha, da Avatus Evento, que está nos apoiando nessa grande transmissão. Um abraço para você, Danúbia. O Jaca Leão chegou aí. Jaca Leão tá na área. Olha, Jaca Leão, que também ele veio de avião, de helicóptero. E vai nos ajudar aqui, trabalhar nessa grande transmissão. Vem, a gente cá, já vai Jaca. Conversar com ele. Vem cá, Jaca, Jaca Leão, vem cá, Jaca Leão. Vamos conversar um pouquinho aqui. Nós estamos aqui apresentando para os nossos internautas a configuração de toda a nossa equipe. Aí você acabou de chegar agora para reforçar o time. Já tá aqui. Agora acho que tá completo, né, Nilson? Não, agora ele chegou falando assim. Agora vocês vão colocar a TV no ar, ele falou. Agora. Mas e aí, Jaca Leão? Quais são as suas expectativas? O que você espera para essa grande noite nessa transmissão do Baile do Havaí 2019? Boa noite, Junk, Nilson, todos os amigos do SB Notícias. O que a gente espera, eu acho que é o que todo mundo que tá aqui presente espera.
uma festa maravilhosa, como o Esporte Clube Barbarense tem feito há muitos anos. E pela primeira vez, o SB Notícias transmitindo ao vivo. E é isso daí. A gente só tem a desejar uma excelente festa a todo mundo. E tamo junto. Olha, pra quem não conhece... Juiz, hein? Você tá a trabalho. Juiz, mas espera um pouquinho. Pra quem não conhece o Jaca Leão é o nosso produtor, inclusive do Jornal da Brasil, e que vai hoje aqui dar essa força pra gente, ajudar a produzir as entrevistas e tal. Então, desde já, Jaca, a gente quer te agradecer e saber que a gente fica muito feliz com o profissional da sua, do seu gabarito junto com a gente. É, eu sou apenas mais uma peça nesse tabuleiro que é a Rádio Brasil. Então, né? Sem vocês, a gente também não é nada. Maravilha, Jaca. Muito agradecido, bom trabalho e vamos que vamos, né? Boa festa a todos nós. Valeu, um abraço, bom trabalho. Aê, Jaca Leão, aqui, ó, também fazendo parte da nossa equipe, a equipe, né, da TV SB Notícias. Bom, vamos agora ao vivo, ele tá lá? Ele tá lá, tá ao vivo. Vai lá, chama aí ele, Anderson. Bom. Atenção, Júlio Vitorino, é com você agora que vai trazer uma entrevista ao vivo com Oswaldo Baquim Júnior. É com você, Júlio. Nilson Anderson, estamos ao lado de Baquim Júnior, que é conselheiro aqui no Esporte Clube Barbarense e futuro presidente eleito também no Esporte Clube Barbarense. Muito obrigado pela atenção do Baquim Júnior. Baquim, para começarmos, a expectativa para essa noite, para este grande evento. Bom, uma boa noite inicialmente a todos que acompanham essa transmissão da TV SB Notícias. É uma satisfação recebê-los e, aliás, é uma satisfação maior ainda firmar essa parceria com vocês. E a partir de agora, né, passarão a acompanhar de perto os eventos que acontecem aqui no Esporte Clube Barbarense. Bom, a expectativa sempre é das melhores, né? Este não é só o maior baile do ano do calendário social do Barbarense, mas eu entendo que, modestamente falando, é o evento mais importante e mais grandioso que acontece em Santa Bárbara do Oeste. A estrutura, eu tenho absoluta certeza que vocês já puderam mostrar, são quatro ambientes. Hoje é uma noite para que tenhamos aqui pelo menos 4, 5 mil pessoas circulando. É um baile que resgata a vinda de muitos sócios que, por um motivo ou outro, não podem comparecer ao longo do ano e prestigiar a nossa programação social, mas no Baile do Avaí eles não deixam de vir. Então, pensando em tudo isso, pensando na grandeza do que é este evento, a diretoria atual, comandada pelo Paulo Albiero, não mediu esforços, mais uma vez, para preparar toda essa mega estrutura, né, e oferecer o que há de melhor em termos de Baile do Avaí, não só para Santa Bárbara, como também para toda a região. Baquim, agora eu acredito que esses últimos dias foram dias intensos, né, de trabalho aqui no Esporte Clube Barbarense. Eu gostaria que você contasse para a gente um pouquinho como foi esses últimos dias, preparação, como você destacou, uma estrutura muito boa, né, muito grande. Então, que você relatasse para a gente um pouquinho. Bom, nós temos, felizmente, né, a estrutura física aqui do Esporte Clube Barbarense, ela permite que você possa ousar na questão de decoração, de criação de ambientes. E como disse anteriormente, nós temos quatro ambientes aqui. No local onde nós estamos concedendo essa entrevista, é o ponto principal, o salão social, mas nós temos ainda a tenda Aloha, que é anexa aqui ao salão. Depois, mais abaixo, já na área das piscinas, nós temos mais um grande salão montado em tenda e o nosso bar tradicional, que também é usado como ponto. Bem, para que essa estrutura toda seja dotada, não é, de decoração, de ambientação, de flores, de frutas, sem dúvida alguma, isso requer um trabalho de muitos dias. Mas já há uma tradição, o Esporte Clube Barbarense já tem uma rede de fornecedores já de um bom tempo, então é evidente que isso, de certa forma, facilita. Mas é uma estrutura que começa a ser montada com 15 dias de antecedência, mas pensada já no início do ano. Porque todo baile de Avaí, ele começa a ser planejado já no início da temporada, porque há necessidade da contratação de quatro bandas, de um material de apoio para a festa. Então, tudo isso, diante da
dos números que são altos, é preciso que se pense com muita antecedência. Mas o clube tem uma diretoria social já muito bem estruturada e muito competente e que tira de letra o trabalho, que é muito, mas que no final acaba dando resultado positivo. Agora há pouco também, né, caiu uma forte chuva em Santa Bárbara do Oeste, né, parou um pouco agora. Como você disse, é esperado um bom público, né, para a noite de hoje. O público ainda chegando aqui no Esporte Clube Barbarense. A expectativa desse ano é por um público maior do que o ano anterior? Você acredita nisso? Olha, sempre fica a expectativa de que ano a ano o evento acabe ganhando um pouco mais de repercussão e, evidentemente, que um pouco mais de frequentadores também, né? Na medida em que ele passa a ser divulgado mais. Um exemplo é a própria TV, SB Notícias, né? Eu tenho absoluta certeza que, a partir deste ano, com o trabalho de vocês, talvez a gente tenha pessoas que acabem se sensibilizando, se motivando com tudo que estão vendo nessa transmissão de vocês. E no ano que vem, estarão conosco, quando será exatamente, né, o primeiro baile da nossa gestão, do nosso biênio 2020-2021. Agora, pensando já no próximo ano, já começou a preparação para o Baile do Avaí, como você destacou, já bem antes, né, Baquim? Sem dúvida. Mesmo porque não é parte da diretoria social atual, será mantida, está mantida, na verdade, na nossa gestão, com a vinda de outros reforços também. Então, isso facilita muito, porque já é alguém que vem trabalhando há anos na elaboração deste baile. Mas nós já estamos pensando, né? É evidente que a nova gestão, que tem muito a ver com a atual gestão, nós tivemos, inclusive, né, o apoio durante o processo eleitoral, já estamos pensando num calendário para 2020, né, com, evidente, mantendo os principais eventos que o clube hoje já tem, mas incrementando também algumas novidades que breve a gente vai divulgar e teremos a maior satisfação em divulgar para o telespectador, né, para o internauta que acompanha todo o conteúdo da TV SB Notícias. Para fecharmos, Baquim, nós já vimos por aqui algumas autoridades. Essencial também a importância da autoridade de Santa Bárbara do Oeste num evento como esse, né? Sem dúvida. Este é um evento que, na verdade, congrega todas as forças da cidade, né? Não só o associado, ele é feito para o associado, né? Porque tudo que é feito aqui no clube, ele tem um objetivo principal de atender a expectativa, né, o desejo, o anseio do associado e depois a comunidade como um todo. Mas já por tradição, afinal de contas nós estamos caminhando aí para quase 90 anos, né, estamos a completar no ano que vem 89 anos de existência, é natural que as autoridades, as principais forças representativas da cidade, naturalmente já são associados. E um evento dessa natureza, evidente que é prestigiado e é muito importante que eles venham, curtam, né, e observem que, de fato, este é um evento feito para o associado, mas é feito também para a família barbarense. Não poderia deixar de perguntar, muita fartura também no baile de hoje, né? Toneladas aí de frutas e sorvetes, né, Baquim? Essa é uma tradição, né, de um baile de Avaí, oferecer não só uma programação musical à altura, uma ambientação bonita, né, com relação à decoração de flores, mas frutas e sorvete é uma tradição, então teremos a noite toda, né, a oferecer aos frequentadores aqui uma fartura daquilo que é mais tradicional num baile do Avaí. Legal, em nome de Paulo César Debu, nós gostaríamos de agradecer ao Baquim pela atenção, né? Que seja um sucesso e será, né, uma grande festa ao baile do Avaí. Nilson Anderson Juque, voltamos aos estúdios do portal SB Notícias. Voltamos aqui nos estúdios da TV SB Notícias. Nilson Araújo, acabamos de falar com Oswaldo Baquim Júnior, o presidente. Grande Baquim, hein? Grande Baquim Júnior. E quem tá visitando a gente aqui, ó? Renato Monaro, com a esposa. Monarinho, mas não é porque você chegou aqui que eu tô saindo, viu? Anderson, vou lá ver os ambientes. Eu volto ao vivo também pra falar com a galera lá, hein? Falei pra vocês, vocês não colocaram um cercado aqui, agora eu vou dar meus pulos. Valeu, Monaro. Valeu. Parabéns pelo trabalho aí. Olha, já eu volto, hein? Maravilha, vai lá. Se comporta aí. E volta, hein, menino? Renato Monaro, passeando hoje, descansando e curtindo o baile do Avaí, querido?
Pois é, Junque. É sabadão, né? Um evento já tradicional na cidade. A gente vem prestigiar sempre que possível. Esse ano estamos aqui de novo para descansar um pouquinho, arejar a cabeça, preparar para as festividades do fim do ano. Você falou que já veio outras edições, né? A sua avaliação, Renato, em relação ao evento, colocando, lógico, né, como parâmetro outras edições? Se a gente for voltar muito na história, eu venho desde os 14 anos, né? Então dá para comparar muita coisa. Mas, assim, olhando recentemente, a gente percebe que o evento tem crescido muito, está muito grande, né? A qualidade dos alimentos, da comida, a organização, a segurança, né? Todos esses cuidados que a diretoria tem tido no clube tem favorecido muito. Banda, som, muito ambiente diferente, bem gostoso, a gente vem, se diverte, vai embora, super tranquilo, né? Satisfeito de ter participado mais uma vez. Pretende ficar até a madrugada, Renato? Ah, não, né? Não dá, a gente precisa aproveitar também, curtir um pouquinho, descansar, né? As crianças estão lá na casa do vô e da vó. É, então a gente tem que aproveitar, a gente vai curtir aí até 1h30, 2 da manhã e depois descansar um pouquinho. Maravilha. Bianca, você está aqui acompanhando o Renato dessa noite. E aí, como é que é estar participando de um evento como desse aqui em Santa Bárbara do Oeste, sua cidade querida, né? Pra gente que já morou fora, voltou, tá em Santa Bárbara e participando de um evento desse é muito gostoso. Momento que a gente reencontra pessoas, curte a festa de forma agradável, saudável, muito bom, muito prazeroso. Aliás, você falou uma coisa que eu acho que é interessante. Quando vocês ficaram fora, sentiu falta de eventos como esse? Sim, sempre. A gente morou fora, mas o jeitinho brasileiro é só aqui que a gente tem. Por isso que a gente tá de volta, né? E o jeitinho barbarense? Também. Pra gente que já morou no Espírito Santo, jeitinho barbarense, a família, os amigos, aqui é o nosso lugar. Não, mas morou fora do país também, né? Moramos. Moramos nos Estados Unidos e moramos no Espírito Santo. Mas estamos aqui em Santa Bárbara, não tem jeito. A gente vai e volta pra casa. Maravilha, então, gente. Vamos lá. Bom divertimento pra vocês, viu? Um forte abraço. Um abraço, bom trabalho. Valeu. Até mais. Tchau. É isso aí, estamos aqui trabalhando na transmissão do baile do Avaí. Temos imagens? Ainda não? Então, assim, muita gente passando por aqui hoje, curtindo, vivenciando. Aqui chega mais um amigo nosso, Denis Politano. Vem aqui, vamos bater um papo. Me fale. Depois você volta, então, para bater um papo com a gente. Maravilha. Então, assim, nós estamos aqui trabalhando na transmissão do baile do Avaí, que é um evento aqui muito requisitado em Santa Bárbara do Oeste e que tem aí um público muito cativo nesse sentido, né? E aí a gente está aqui agora, a gente acompanha, tem uma série de pessoas que realmente estão compartilhando, estão caminhando pelo clube, vivenciando. E aí a gente vê que o som, esse ambiente todo já passa a fazer parte do evento. Então daqui a pouquinho nós vamos chamar aí um projetos, né? E aí tá chegando aqui um amigo nosso, Rubens Cunha. Muito boa noite, querido. Como é que você tá? Tudo bem. Agora eu fico feliz aqui, vocês fazendo esse trabalho bonito aqui no Esporte Clube Barbarense. O Avaí é aquele baile tradicional, né? Praticamente a sociedade de Santa Bárbara e região faz parte, né? É um calendário, né? Aqui está a minha esposa aqui, nós estamos... Vem com a esposa hoje para acompanhar aqui esse grande evento aqui em Santa Bárbara do Oeste. Sim, vim prestigiar, né? E o Esporte Clube está de parabéns e também o SB Notícias, né? Quero parabenizar a equipe, ao nosso diretor-presidente Paulo César de Obu, por essa iniciativa, né? Eu acho que é muito importante, né? A USB Notícias fazer parte da cidade em todos os eventos importantes. Maravilha. E o que a senhora está achando desse evento? Está gostando? Está curtindo? Sim, imperdível. Venho todos os anos, imperdível. Muito linda a festa. Ô Rubens, estou gostando muito. Maravilha. Rubens, é a primeira vez que você vem a esse evento? Não, já veio outras vezes? Não, eu venho praticamente quase todo ano. Acompanho a minha esposa, né? E é gostoso, né? Porque a gente percebe que são 5 ambientes. Então, tem ambiente para os jovens, adolescentes, pessoas já da minha idade, enfim.
eu acho que é importante é estar participando. Eu estou aqui, inclusive, com a minha esposa, prestigiando. E o tempo está excelente, né? Porque veio a chuva, depois parou. E estamos aqui contentes, né? É, aliás, você falou do tempo, começou chovendo e aí a gente fica sempre naquela expectativa, será que vai chover na hora do evento ou não? Mas pelo visto, tudo certo. Tudo certo e há tempo ainda. Eu quero aproveitar e convidar você que está acompanhando, né, pelo Face, por tudo, vem aqui pro Barbarense, né? Porque eu tenho certeza que esse ano a festa vai ser melhor, porque cada ano eles vão... melhorando o trabalho, né? E a gente percebe que nessas tendas não tinha no ano passado. Agora a gente percebe que está tudo perfeito. E novamente, parabéns pelo trabalho de vocês, pela equipe e por essa iniciativa do nosso diretor-presidente Paulo César de Albuquerque. Você falou de algumas alterações, né? Você que faz aí, vem acompanha sempre, uma das grandes avaliações e assim, melhoras nesse sentido é a questão das tendas nesse ano, você diz isso, Cunha? Eu tô vendo que é diferente, porque nos anos anteriores não tinha essas tendas. Inclusive quando vinha chuva, né? Ficava um pouco assim comprometido, né? Mas a gente percebe que a própria direção do Esporte Clube Barbarense pensou em tudo, né? E quero parabenizar também, inclusive já o novo presidente que vai assumir no ano que vem, nosso amigo, o Baquim Júnior, né? Tenho certeza que está sendo bom, está sendo melhor, mas para o ano que vem vai ser melhor ainda. Maravilha, Rubens Cunha. Obrigado aqui por ter passado aqui, trocado uma ideia com a gente, compartilhado as suas impressões nesse evento e que você aí também possa se divertir e levar para casa aquilo que veio buscar nesse evento. É verdade. Estou aqui contente, feliz. Nós estamos até com um casal. Nós estamos com a nossa mesa no primeiro salão. Aqui tem 5 ambientes. Então, nós estamos lá e conhecendo outros ambientes aqui e conhecendo novos amigos. É isso que faz a nossa alegria. Maravilha. Agora, deixa só antes de você ir embora, esse evento ser realizado aqui em Santa Bárbara do Oeste, você ser um morador da cidade, isso faz grande diferença no sentido de poder ser, além de um evento cultural, também poder encontrar com os amigos por aqui, Rubens? Sim. Aqui você revê amigos que às vezes no dia a dia você não tem tempo de conversar, de trocar alguma ideia sobre coisas da cidade, coisas da família. Então aqui, ainda além de você estar num lazer junto com a esposa, com a família, você está fazendo novos amigos e trocando ideia com amigos que às vezes no dia a dia não dá para você conversar. Mas quero novamente reforçar, parabéns para o Esporte Clube Barbarense e parabéns também para a direção aqui, né? Meu amigo Jaca aqui, Leão, os nossos amigos aqui, parabéns por essa iniciativa, que isso não para, hein? Eu estou fazendo um apelo aqui para o próprio Paulo para não parar. Eu acho que aqui na cidade tem grandes eventos e o SB tem que fazer parte de todos esses eventos. Na verdade, assim, eu entendo exatamente o que você está falando e eu acho que essa é a lógica, né? De você se aproximar do público de Santa Bárbara exatamente através dos eventos que acontecem, né? Porque é uma forma de você, inclusive, se colocar mais próximo do público. É verdade, é verdade. O próprio SB faz a sua parte, né? Vocês estão fazendo um trabalho profissional, mostrando, inclusive, para aqueles que não conhecem, para poder, na próxima oportunidade, nós temos aqui, ó, esse casal aqui que está na nossa mesa, vem aqui. Já chama aqui o casal. Olá, muito boa noite. Boa noite, tudo bem? Tudo bem? Boa noite, tudo bem? Tá. Eles são na nossa mesa, né? E, inclusive... Chega um pouquinho mais pra cá. Vamos lá. Essa aqui é a Thaís Cunha. Eles falam assim, é sua filha, mas... De coração. Filha do coração. Maravilha, Thaís, você que tá chegando aqui, não sei se é a primeira vez que você está...
no Esporte Clube Barbarense, mas queria saber quais são as suas impressões. Não, eu sempre gostei, eu passei minha infância nesse clube, todo ano que eu procuro vir na festa, eu aprecio bastante, eu gosto bastante, realmente. E do seu ponto de vista, algumas alterações que agradaram você na edição de 2019? Sim, cada ano está melhor, a gente supera. Eu fiquei na expectativa e cada ano a gente vê que tem mais melhoras. Interessante. Maravilha, deixa eu aproveitar aqui e ver com teu esposo exatamente as mesmas impressões, né? Tá curtindo, tá gostando? Sim, tô gostando muito. É a minha terceira vez aqui na festa. Eu sou de São Paulo e venho aqui só prestigiar essa festa maravilhosa do clube. Você é da cidade de São Paulo e vem para Santa Bárbara só para prestigiar o baile do Avaí, do Esporte Clube Barbarense? Somente para prestigiar e com a ajuda dos nossos amigos aqui também, que nos convidam sempre, todos os anos. Maravilha, maravilha. Parabéns, Rubens Cunha, trazendo a família, dividindo esse momento. Então que vocês, assim, se divirtam e curtam esse momento. Parabéns para vocês novamente. Parabéns para o nosso diretor, presidente Paulo César Delbu e por toda a equipe, né, que está aqui. Isso aí vai abrilhantar mais a festa aqui, porque são 5 ambientes, né? E isso faz com que aquelas pessoas, eu volto a repetir, que não conhecem o Esporte Clube Barbarense, que aqui vem gente da região, Americana, Limeira, Nova Odessa, pessoas da região, e tem os sócios aqui, e parabéns para vocês. Maravilha, Rubens Cunha, obrigado para vocês, divirtam-se e curtam muito essa noite. Aqui nós estamos... quem está chegando por aqui? Meu amigo Rafael, vem aqui, vamos conversar um pouquinho. Rafael, chegando para curtir uma noite do Esporte Clube Barbarense. Eu vi que você tinha comentado lá, falou, daqui a pouquinho eu tô por aí. E aí, meu amigo, como é que você está se sentindo hoje? Ah, é uma festa muito bonita, né? É um carinho que o clube tem de preparar essa festa e é esperada durante o ano inteiro. Então hoje é um dia de muita diversão, de muita alegria, para as famílias curtirem, é merecido, é um presente para Santa Bárbara. Você fala que é um presente para Santa Bárbara do Oeste, eu queria colocar aqui, Rafael, um elemento do encontro das pessoas. Como é que você avalia isso aqui, neste ambiente? Aqui é um lugar que você esbarra em diversas pessoas que você conhece. Às vezes tem aquelas pessoas que você pouco vê, que você acaba encontrando aqui. Então é um momento único, um momento especial, em que a gente consegue reaver os amigos, abraçar os amigos, é muito importante isso. De repente, o que a gente não consegue fazer durante o nosso trabalho, durante a semana, ou mesmo na vida corrida, a gente consegue fazer aqui, Rafael? Com toda certeza, inclusive encontrar você que fazia tempo que eu não via. Que legal, eu fico muito feliz. Aliás, eu imagino que você vai me apresentar alguns amigos hoje aqui, que inclusive eu acho que um deles vai na terça-feira lá, tá por aqui hoje ou não? Vai estar por aqui sim, é só para não estragar a surpresa da entrevista, mas ele estando por aqui eu vou passar com ele sim. Maravilha, Rafael, muito obrigado por você ter passado por aqui, dado o seu boa noite, e eu espero você então em próximas edições, e assim, muito agradecido, viu? Aliás, para quem não conhece o Rafael é diretor financeiro do Unisal, grande parceiro, que está sempre com a gente nos eventos, e o último que a gente fez junto foi a grande palestra lá do Irineu Toledo, que até hoje, Rafael, graças a Deus, repercute muito em aqui para aqueles que foram e para aqueles que não foram também, acredite você. Quem não foi perdeu, né? Porque foi um evento maravilhoso, em parceria com vocês. E só dizer que nossas portas estão abertas para mais eventos desse tipo. A gente que agradece, Rafael. Querido, mais uma vez, muito agradecido. E a gente conta aí, enfim, passe sempre tomar um café lá na casa. Esteja sempre por perto, por favor. Muito obrigado, uma boa noite, uma boa festa para todos. Um abraço, irmão. Tudo de bom, viu? Estamos nós aqui, então, transmitindo ao vivo pelo Facebook do portal SB Notícias o baile do Esporte Clube Barbarense, né? Que a gente percebe aqui, reúne muitas pessoas e uma movimentação que segue, assim, numa direção bastante ampla das pessoas que realmente estão visitando aqui o Esporte Clube Barbarense no baile do Avaí. Não sei se nós já temos matérias, se temos repórteres ao vivo para trazer informações. Tem alguém à disposição? Então, assim,
a movimentação a gente acompanha aqui, de pessoas no sentido de que estão realmente visitando e curtindo o evento, muita juventude que veio para o clube, está aí tomando um sorvete, passeando, conversando e podendo dividir esse momento com algumas pessoas. Eu quero aproveitar aqui do meu lado o Júlio Vitorino, que está aqui, inclusive tem um giro de notícias com o repórter. Nós temos então, em outros ambientes, nós temos imagens do Esporte Clube Barbarense, do baile do Avaí. Assim, as suas primeiras impressões. Olha, Junque, o pessoal todo animado, né? Todo empolgado. Em duas entrevistas já que nós pegamos, as pessoas dizem que essa é uma das maiores festas de Santa Bárbara do Oeste, enaltecendo também o trabalho da administração do Barbarense, né? Não só como essa festa, mas demais festas. Então é de extrema importância, todos dizendo, né? Conversei com o Baquim Júnior agora há pouco. Ele disse que o evento não é organizado no meio do ano. Esse evento ele é organizado desde o começo do ano, ou seja, ele já está pensando no próximo baile do ano de 2020. Então é toda uma estrutura montada pela administração do Barbarense para esse dia. É muito legal ver, porque o público corresponde. Eu estava conversando com o Baquim, né? Caiu uma forte chuva antes do evento aqui em Santa Bárbara do Oeste. Não foi o suficiente para a não presença do público, né? O público comparece em bom número e eu acho legal isso. Mostra a força do evento em Santa Bárbara do Oeste, não só em Santa Bárbara, mas também em toda a região. É isso, vale destacar. Aqui conosco já, Danúbia Rocha mandando oi, o Diego Agape dizendo boa noite, Gisele Tedesco, como já está com o Nilson, dizendo que ela é de Santa Bárbara, mas mora em Portugal há um tempo, dizendo que o coração é brasileiro e português, sente saudades destes bailes, amava. Também aqui a Ondina Colono dizendo: sou barbarense, mas já há muitos anos moro em São Bernardo do Campo, frequentei muito este clube, nunca perdi este baile, decoração maravilhosa. O Ademilton Mariano de Oliveira também dizendo boa noite, que Deus abençoe você, a todos nós, um forte abraço também a ele. Um público muito grande aqui via Facebook, USB Notícias, o Elis Chinelato também, a Zelia Beto Oliveira, Anderson Maziero, Luiz Eduardo Campos, a Lidiane Pinheiro, a Mariana Barbosa, o Mago Frize, a Evandete Coldibelli, a Fabiana Aparecido, Luciano Rocha, Lucimara Teixeira, Lana Farias, Nilda Vasconcelos, Gisele Tedesco, Bruno Silva, Patrícia Toliari, a Ondina Colono, como destacamos, o Alexandre e a Rafaela, a Adriana Silva, o David Silva, Silvana Camargo, Danube Rocha e muitas outras pessoas. Manda um abraço aí pro pessoal, Junque, a Maísa Silva também, quem mais curtindo aí? É uma relação assim bastante grande de muitas pessoas que estão aqui nos acompanhando, né? Maísa Silva, Gustavo Fortunato, Nilce Macari, a conheço a Nilce, um abraço para ela. A Andressa Lourenço, Cida Vaz, Ana Brito, Rafael Henrique, Edilene Vanderlei Furlan, Daiane Narciso, Rose Cali, Marco Rogério Almeida, Lourdes Mondim Ferreira, Magali Fajonato Rego, Andréia de Cássia Gazeta, Henrique Rafael, João José da Rocha, Dino
Zago e muitas outras pessoas que estão aqui nos acompanhando. Abraço especial também ao nosso diretor Paulo César Delbu também, que está nos acompanhando, acompanhando o trabalho do portal SB Notícias. Como você destacou no começo, né, tivemos todo um preparo com o Paulo César Delbu, que foi muito elogiado, vale destacar também aqui, pelo Baquim Júnior, por outras pessoas também que conhecem o Paulo César Delbu, a Rádio Brasil, o portal SB Notícias. Então, um trabalho fundamental que começa desde a diretoria, né, Junque? O Anderson, o Nilson Araújo está em um dos pontos aqui do Baile do Avaí. Nós vamos falar com ele agora. Ele gravou imagens também de diversos espaços aqui do Barbarense. Vamos então com o Nilson Araújo. Tudo bem, Cristian? Maravilha? Tudo bem, e vocês? Olha, graças a Deus, estamos aí fazendo a cobertura. Qual é o nome do senhor? Janes Andrade. Janes e a? Maria Marta. Maria Marta. E estão gostando aí do evento? Muito bom, excelente. A gente vem todo ano e esse ano está maravilhoso. Está muito bom. E aproveita aí para rever os amigos, circular no recinto aí, né? A gente veio com a filha e o genro, né? Eles estão lá dentro. E a gente ficou aqui fora, que é mais gostoso aqui, né? No ar ali. E tá fresquinho, tá gostoso? Caiu aquela chuvinha tarde, né? Ou depois daquela chuvinha pra refrescar, nada melhor do que um luau agora, né? Maravilha. Olha, bom divertimento. Aproveitem o máximo essa noite, né? Eu tô falando que a noite é uma criança, né? E hoje tá um bebezão, tá? Aí, olha, a galera acompanhando, né, curtindo aqui o Baile do Avaí. Vamos percorrer. Obrigado, viu, pessoal? Valeu, viu? Até a próxima oportunidade aí, tá? Bom, vamos lá, vamos ao vivo. Deixa ao vivo aqui, nós estamos aqui, Anderson, acompanhando toda a movimentação aqui. Casal aqui, tudo bem com vocês? Joia, como é que vocês estão? Tudo ótimo, graças a Deus. Estão aproveitando a noite. Muito boa noite, satisfatória. Ó, chuvinha passou. Aí, ó. O clima abriu pra gente... Não quer trabalhar com a gente, não? Quero. A voz da... Ele é bom de conversa. Ele é bom de conversa. Foi assim que conquistou. Ah! Segredo do chefe. Ah, entendi. Legal. Vocês vêm aí todos os anos? Como é a primeira vez? Então, eu sou a primeira vez, mas ela é sócia do clube. É a primeira vez que eu venho. Vocês são de onde? Aqui de Santa Bárbara. Aqui, qual bairro? Eu moro no Laudice 1 e aí você... Santa Rita. Ela pensou. Por que ela pensou? Ela não vai muito em casa. Eu tenho que ficar na casa dela. Valeu, olha, acompanha aí toda a nossa entrevista, né, o nosso bate-papo na TV SB Notícias, pelo portal SB Notícias, okay. E vá curtir a noite. Muito obrigado, obrigada. Curtam vocês também. Vocês também, tchau, tchau. Aê, olha aí, ó, o povo falando aqui, ó, né, na TV SB Notícias. Vamos acompanhar mais lá dentro? Deixa ao vivo, Anderson, segura aí, Anderson. Vem cá, vamos falar com a galera aqui, ó, pertinho do ar. Aqui tá rolando um pagode, hein, um pagodinho gostoso, bom demais. Pra galera curtir aqui, ó, o Baile do Avaí 2019 do Esporte Clube Barbarense. Tudo bem, meninas? Joinha, vem falar com o Nilson Araújo aqui, tudo bem? Com licença, né? Qual que é a sua... Ah, mas não, joga timidez hoje pra dentro da piscina, né? Tudo bem, qual é o seu nome? Tudo bem, Sônia. A Sônia tá aqui junto com a gente, né, Sônia? Já aproveitando, a amiga já deu no pé, né? Já me abandonaram, ó, esqueceram de mim, cadê o povo? Mas tá gostando, né? Tô gostando, sim, eu vim o ano passado, é um evento muito bom, muito bem organizado, povo civilizado, nota 10. Legal, viu? Ora, aproveite a noite, tudo de bom pra você. Pra vocês também, obrigada. Aí, ela falando com a gente, né? Sônia, obrigado por nos atender. Pessoal, aqui é os barman, né? Os aqueles drinks sensacionais, vamos aqui mostrar, o Itamar? Olha aí, ó, mostra a galera aqui, ó, fazendo os drinks. Olha aí, que maravilha, hein? Olha lá. E aí, rapaziada, beleza aí? Epa, lá, galera, só lá. Vai de... Hã? Tá vendo, olha? Mostra lá, ó. Itamar, você tá proibido de pedir aquele saquê, viu? Legal, olha, ó, profissionais aí da área, maravilha.
Deixa eu ver o que o casal pediu aqui. O que vocês pediram aí? Vamos lá. Boa noite. E aí, Nilson, boa noite. Ó, o Martinhago aqui, ó. Tá bom, Vinícius? Tá joia, Vinícius? Bom, como está? É um prazer em reencontrá-lo aqui, né? E não, nunca mais vi você. É, tamo aí. Tá gostando aí da festa? Tá bem. A infraestrutura tá bacana aqui. Legal. Tudo perguntinha básica, vem todos os anos aqui ou não? Todos os anos. Mas com a presença aí, né? Com a família. É, isso aí. A vida tem que ser curtida. E pra curtir tem que vir aqui no Barbarense, tá, né? Tá certo. Satisfação em ver, hein? Aê, um abraço pra esposa aqui também, né? Né? É verdade, né? É isso aí. Papel passado e tudo. Oh, tudo pro nome. Aí, tá vendo? Oh, isso que é marido, tá vendo? Olha! Aproveite o máximo, tá bom? Tá. Valeu, ok, é isso. Prazer foi todo nosso aí, tá? Bom, vamos acompanhar aqui, Itamar. Olha, pessoal aqui. Vamos pro meio da galera. Vamos lá. É o Nilson Araújo, a TV SB Notícias. Aqui, ó. Chegando perto do bar, né? Aqui onde tá rolando o maior pagode, o sambinha legal. Sensacional a galera aqui curtindo essa noite maravilhosa. É, isso aí, ó. Olha lá, galera, chega. Vamos pra balada, vamos lá. Chega comigo aqui. Vamos lá. Alô, Anderson Junck, segura aí, Anderson Junck. Opa! E aí, Miguel, vai curtir um sambinha agora, o pagodinho? Vamos sim, tudo de boa festa aí. Aê, tá vendo? A galera curtindo aí, ó. Vamos lá. Ó, faz o seguinte, Itamar. Alô, Anderson Junck, segura aí que eu volto já já. Vamos pro samba aqui, ó. Segura, tchau, valeu, até mais. A melhor cobertura do Esporte Clube Barbarense, você curtindo através da TV SB Notícias, do portal SB Notícias. Lembrando que as fotos do evento você também encontra no portal SB Notícias. Ao meu lado aqui o amigo... Rodolfo Paixão. É aqui mesmo de Santa Bárbara, Rodolfo? Graças a Deus, há 23 anos. E é sócio do Barbarense? Graças a Deus, há 5 anos. Tá curtindo o evento aí hoje? Oh, bastante. Legal, e estrutura, essa questão, né, toda a preparação, a sua avaliação da administração do Esporte Clube Barbarense? Tá melhor que ano passado. Ano passado tá meio lotado, não tinha muita gente. Esse ano já tá melhor. Ficou mais bem organizado, tudo graças a Deus. E eu acho que a gente tá aproveitando mais. Tá sozinho? Casado, né? Ah, tá, é casado. Tô na coleira. Tá na coleira, pô. Senão já ia arrumar alguém hoje aqui, hein? Não pode. Mas a sensação é bem legal, né, de evento como esse. É uma... Olha, igual eu falei, pessoal, é uma festa que é um valor um pouco mais acima das festas normais. Mas a acessibilidade é bem melhor que as outras. Você fica tranquilo, você fica sossegado. É uma festa que você tem todo o conforto, você aproveita e fica tranquilo aqui. E a chuva não impediu, né? Ah, não, viu, meu? Quer chover? Pode pingar. Pinga em mim! Tá aí o Rodolfo conversando com o Rodolfo. Agora a gente tem imagens ao vivo do salão principal com a banda São Paulo Show. Vamos acompanhar. Tá aí as imagens do salão principal. A banda se apresentando, São Paulo Show, evento acontecendo no salão principal. São 4 ambientes aqui no Esporte Clube Barbarense. Em cada um deles, uma banda se apresenta. Essas imagens que você acompanha é imagens do salão principal, Baile do Avaí no Esporte Clube Barbarense, neste ano de 2019. Uma estrutura ampla, uma estrutura completamente extraordinária por parte da administração. Um evento bacana, um evento que recebe um bom público na noite deste sábado aqui em Santa Bárbara do Oeste. Não só os barbarenses, mas de toda a região. Aqui Americana, Piracicaba, Campinas, pessoas de todos os lugares aqui da região. E eu ressalto a cobertura do portal SB Notícias na noite de hoje. Daqui a pouquinho mais entrevistas aqui no Esporte Clube Barbarense. Mais pessoas falando... E aí a gente vai acompanhando imagens do salão principal aqui no Esporte Clube Barbarense. Agora nós vamos girar isso, Josué? Vamos girar girando. Josué vai girar imagens, Josué? Josué tá mandando aguardar. Pessoal aqui aproveitando. Cadê a esposa? Não, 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 não. Oi, tudo bom? Ó,
Eu quero fazer um agradecimento. Eu sou apaixonado no Amorense e é isso, Bia. Eita! Vem aqui. É esposa? É meu marido. É meu marido. Há 23 anos na cidade, a gente quer fazer um agradecimento ao presidente Bolsonaro. Se não fosse ele, eu não estava empregado hoje e a gente não estava conseguindo as coisas. A gente estava há muito tempo sem emprego. Graças ao presidente, a gente conseguiu emprego. E hoje a gente está aqui na cidade produzindo. É a primeira edição que você participa do baile ou já? É a quarta. É a quarta. Tem algum momento inesquecível dentro dessas quatro edições do baile do Avaí que você pode relatar? Ano passado, eu peguei e paguei a festa. Eu falei, meu, eu acho que eu nunca mais volto nessa festa incrível. Aí eu peguei e perdi o emprego. No começo de janeiro, o presidente sumiu. Eu falei, ó, graças a esse presidente, eu vou voltar a vir nessa festa maravilhosa. Aí o pessoal falando. Quer falar? Fala. Olha lá pra câmera lá, olha lá pra câmera lá, fala. Grafite é meu! Tá aí o pessoal, animação do pessoal no Esporte Clube Barbarense. Pessoal animado aqui no Esporte Clube Barbarense, obrigado, valeu pessoal, abraços. Diga, campeão. Então, eu só queria dizer que a gente faz parte do CrossFit SBO. Quem tem muito orgulho de fazer parte dessa instituição que ajuda muito várias pessoas com a saúde e tal. E como a Lorenza é uma campeã do CrossFit Horses, nós queríamos falar a sobre... A gente compete junto, aí a gente vem aqui no clube treinar, porque tem natação e competição de CrossFit. Legal, legal. Pessoal falando... Josué Silva, vamos girar então, Josué, vai lá, pegava, imagens, pegava, tá aí as frutas, fartura no Esporte Clube Barbarense, em frutas, em sorvetes, muito legal, né? O pessoal aproveitando aqui no Esporte Clube Barbarense, todos animados, as imagens são ao vivo de diversos pontos aqui do Esporte Clube Barbarense, um bom público aqui na noite de hoje, vale destacar, o Baquim Júnior relatou, né, que é esperado de 4 a 6 mil pessoas da noite de hoje aqui no Esporte Clube Barbarense, e um público bem bacana para acompanhar este grande evento. A nossa equipe segue pelos pontos aqui do Esporte Clube Barbarense, a qualquer momento nós entramos ao vivo com os nossos repórteres, o Nilson Araújo, Anderson Junque também, e eu reforço, você pode acessar o portal do SB Notícias para acompanhar as fotos também em tempo real, Rafael Costa Longa fazendo este trabalho na noite de hoje aqui no Esporte Clube Barbarense. O Nilson está ao vivo? O Nilson está ao vivo e a gente vai então com o Nilson. Boa noite, Nilson. Da onde você está falando, Nilson? Alô, Anderson Juque. Opa, o Nilson Araújo no meio da galera. Olha aí, ó. Lucas Torres. Esse garoto aqui, ó. Vou confessar para vocês que eu me inspirei nesse rapazinho aqui, ó. E aí, Lucas? Quanto tempo, meu? Tudo bem com você, Nilson? Boa noite. Festa tá bonita, tá bem agradável, gente bonita, tem fruta aí. O baile tá de parabéns e é um prazer sempre revê-lo aí. Poxa vida, fiquei muito feliz de reencontrá-lo aqui, ainda mais num ambiente como esse aqui, né? Com certeza, Nilson. A festa tá bonita. O pessoal aí que veio, com certeza tá prestigiando mais um ano do Esporte Clube Barbarense. É sempre um prazer revê-lo. Manda um alô pra galera que tá em casa aí, nos assistindo. Alô, Anderson Junque, um abraço ao pessoal do SB Notícias. Valeu, Lucas. Aí, olha lá, a galera aqui, ó, também. Vem cá. Olha aí. Opa, mais um amigo aqui. Qual que é o seu nome? Rodrigo. Ó, o Rodrigão. Ele esqueceu, quanto tempo juntos. Não, mas é pro pessoal conhecer você, o Rodrigão Carvalho. É? Camargo, rapaz, hein? É isso aí. Como é que tá, Rodrigo? Tá curtindo a festa aí? Vem com a esposa e tal? É, com a esposa, todos os anos aqui presente, né? Prestigiando o Esporte Clube Barbarense. Não pode deixar de curtir, né? Uma festa muito top, muito sensacional. Faz tempo que você chegou? Chegou agora? Cheguei 10h30. Quando já começou a liberar a entrada, já entrei. Já super 10. Ambiente, fiquei admirado com a organização, a infraestrutura do clube aqui. Eita, muito, né, show. Rodrigo. Show de bola, vai aproveitar. Ó, cuidado pra não pisar em falso aí na piscina, hein? Você sabe nadar? Porque se tu tiver problema, pode, né? É, isso é verdade mesmo, né? Beber pouquinho pra não dar vexame, né? Valeu, Rodrigão. Tudo de bom. Bom prazer revê-lo aí. Você também. Tá, Anderson, alô você. Vem, chega aqui, pessoal. Chega aqui com a gente, ó. Olha aí. O pessoal aqui também curtindo Itamar. Olha lá, a amizade. Tudo bem, graças a Deus.
aí o Nilson Araújo vai pra galera! Aí! Alegria, alegria! Como é que tá? Tão gostando da festa, gente? Tão gostando? Nossa, primeira vez que a gente tá vindo aqui, mas tá... Você tá brincando, adorando. É a primeira vez? Primeira vez, cara. Nossa, tá gostando, tá da hora, né? Não, muito bom, mano. Tá participando aqui junto com... É só alegria, alegria. Só cara. Alegria, alegria. Vem com a esposa aqui, né? Olha aí, a Soninha. Todo mundo aqui, o pessoal lá da comunidade, né? Olha aí. Legal, olha. Estão gostando, gente? Como é que tá aí? Tá muito bonita a festa. Tô gostando. Ah, isso aí. Como eu tô falando pro pessoal aí, hein? Olha, cuidado pra não pisar em falso na piscina hoje, hein? É, se pisar, cai. Toma banho, hein? Tá gelada. Tá gelada, né? Olha aí, legal. Agora... Bom divertimento pra vocês, hein? Aproveita a festa o máximo, viu? Pra todos nós. Valeu, olha lá, cantora. Vou pedir pra você fazer capelinha não, viu? Tudo bem. Aí seria sacanagem, né, pessoal? Ô, Itamar, ó, agora é o seguinte. Anderson, foi rapidinho agora, viu? Vocês me dêem licença aqui, ó. Aqui, ó, ó. Maçãzinha, goiaba, ó, manga. Olha aí, o Saraújo vai na banana aqui, olha lá. Olha lá, ó, pega a banana aqui, ó. Ó, é tonelada de frutas aqui, ó. Eu vou levar essa aqui pra você, Anderson. Uma maçã. É a maçã da, não é a maçã da Branca de Neve, não, viu? Voltamos aí aos estúdios da TV SB Notícias. Água, quem está por aqui sou eu, mas daqui a pouquinho o Anderson retornando aqui aos estúdios do portal SB Notícias, na cobertura especial aqui no Esporte Clube Barbarense, é o Baile do Avaí 2019, e você que está acompanhando ao vivo via Facebook, você pode participar conosco, mandando aí a sua mensagem, o seu recado. Se você tem perguntas também a fazer, você pode mandar pra gente, a gente vai trazer ao vivo aqui no portal SB Notícias. Você pode nos ajudar também com essa transmissão, curtindo, comentando, compartilhando. Compartilhe essa live via Facebook, no seu Facebook, nos grupos do Facebook, para que possamos aí alcançar mais pessoas na transmissão na noite de hoje, aqui no Esporte Clube Barbarense. Participe conosco, eu ressalto o convite, né? Você pode também entrar no YouTube, no canal da TV SB Notícias. Você que não é inscrito, se inscreva no canal da TV SB Notícias no YouTube, ative o sininho para receber notificações todas as vezes que a TV postar um novo vídeo, e você vai ficar muitíssimo bem informado nos canais de comunicação do portal SB Notícias. Aqui participando via Facebook, a Juliana Soares, um grande abraço, dizendo salve, Júlio Victorino. Alô, Ju, grande abraço, um forte abraço. Abraços também aqui acompanhando via Facebook, o Gustavo Tomazelli, dizendo boa noite, grande Gustavo Tomazelli, ótima noite para você também, forte abraço. A Evandete Coldibelli, dizendo boa noite, bom baile a todos, muito obrigado também a Evandete pela participação. Você segue participando, acompanhando via Facebook, mais pessoas aqui curtindo o portal SB Notícias. Um grande abraço também ao Júlio César, abraços a Andréia Costa, a Raquel Honório, ao Maurício Godoy, ao Fernando Campos, a Cida Santos, o Leandro Freitas, a Patrícia Paixão, a Vera Manzato, Eduardo Alves, a Marli Rocha, a Márcia Reis, o Sidney Ávila também curtindo, a Adriana Balancim, o Estevam Inácio, Carlos Eduardo também, o Alexandre também, a Júlia, a Márcia Pagliato, a Nayara Colombo, a Ivete, o Pedro Francisco, a Maria Rita, Joselino, Elisângela Miranda, o Lucas Meira, a Tamires de Souza, o Carlinho Sartori curtindo também aqui o portal SB Notícias, a Fátima Panzonato, grande Maurílio Debu também. Grande Maurílio, um forte abraço, obrigado por acompanhar o evento aqui via Facebook do portal SB Notícias. A Célia Figueiredo, a Paula Rafaela Félix, a Maria Fernanda Gama,
Terezinha Santos, a Célia Bento, também está por aqui a Ana Maria Ramos, Ana Paula Felipe, Albalim Bernardo, a Karine Cruz, a Elisângela, o Fábio Silani, a Maria Lúcia, Dai Godoy, Cláudia Neide Souza, a Rose também curtindo via Facebook, todo mundo curtindo a transmissão, sucesso aqui do portal SB Notícias, a cobertura especial do baile do Avaí, a única emissora acompanhando o baile do Avaí 2019, o portal SB Notícias, a TV SB Notícias também em parceria com a Rádio Brasil AM690, a força do rádio aqui em Santa Bárbara do Oeste. Aí você segue curtindo as imagens do Barbarense, os shows que estão acontecendo no Barbarense. Vale ressaltar que tem samba, tem pagode, tem todos os estilos de música aqui no Barbarense, para todos os gostos, para todos os estilos. E aí você vendo a coreografia, o pessoal dançando aqui no Esporte Clube Barbarense, a dancinha na coreografia, o pessoal entrando no ritmo, o pessoal aqui de toda a região metropolitana de Campinas. E aí a gente vai acompanhando momentos do baile do Avaí 2019, toda a cobertura do evento do portal SB Notícias. Você também tem toda a repercussão ao longo da próxima semana. A gente vai trazer fotos também no portal SB Notícias, aliás, a foto em tempo real na responsabilidade de Rafael Costa Longa, que está aqui fazendo as fotos no portal SB Notícias. Você pode curtir aqui no SB Notícias, acesse aí o portal SB Notícias. Muito obrigado você que segue acompanhando o baile do Avaí 2019, você que segue acompanhando a equipe nossa, você vai curtindo aqui esse show de transmissão, o portal SB Notícias trazendo para você os eventos aqui na cidade de Santa Bárbara do Oeste. Desde ontem você acompanhando a transmissão do padre Reginaldo Manzotti em Santa Bárbara do Oeste, que foi um sucesso, e com certeza o baile do Avaí 2019 também um sucesso. Direto aqui do baile ao vivo no Esporte Clube Barbarense, nós seguimos acompanhando um grande público na noite de hoje aqui no Barbarense. Vale ressaltar, os salões que estavam vazios, né, devido à chuva, já começam a se encher. Tem pessoas chegando ainda, pessoas na rua, na parte de fora do Esporte Clube Barbarense, um grande público. A gente acompanha agora aqui imagens frente à cabine do portal SB Notícias, dos estúdios da TV SB Notícias, as pessoas aqui curtindo. E o legal é que todas estão com trajes, né? É, vale destacar, bem legal aqui, todas com trajes, né? Havaiana, o pessoal, a caráter, a estilo do tema aqui do baile do Avaí. É um evento esperado por todos ao longo de todo o ano. E chegou a hora. O portal SB Notícias acompanhando, a Rádio Brasil também. A nossa equipe segue aí pelo Esporte Clube Barbarense fazendo a transmissão. Daqui a pouquinho nós vamos acionar o Nilson Araújo. Também iremos acionar a nossa equipe, o Anderson Junck, toda a nossa equipe curtindo o baile do Avaí 2019, muito legal, muito bacana. E você pode também curtir, acompanhar via Facebook, você pode aí participar, faça sua pergunta, registre o seu recado para a equipe do portal SB Notícias, para que nós possamos trazer ao vivo a banda Sacruz, é isso? Sacruz. Séculos, opa, banda Séculos cantando neste momento no Esporte Clube Barbarense. Banda Séculos fazendo um sucesso, um grande público concentrado agora no salão acompanhando este grande sucesso, acompanhando a banda Séculos. Pessoal aqui aparecendo nas câmeras do portal SB Notícias, tá todo mundo querendo aparecer, hein? É um show aqui no Barbarense, uma transmissão bem legal,
Começa agora uma movimentação intensa em um dos salões aqui do Esporte Clube Barbarense, sobre agito das bandas, as músicas antigas sendo tocadas aqui no Esporte Clube Barbarense, o pessoal curtindo, acompanhando também a transmissão. Você que não pôde estar aqui no Esporte Clube Barbarense, acompanha com a gente aí todos os detalhes no portal SB Notícias, na TV SB Notícias. Você também pode entrar no canal no YouTube, se inscreva no canal no YouTube da TV SB Notícias, fique por dentro de todas as programações da TV, ative o sininho também para receber notificações todas as vezes que a TV SB Notícias postar um novo vídeo. A nossa equipe na cobertura especial no Esporte Clube Barbarense, o Nilson Araújo daqui a pouquinho entrando ao vivo com mais entrevistas, as pessoas falando ao portal SB Notícias, muitas autoridades de Santa Bárbara do Oeste presente também no evento, muito legal. A noite é longa aqui no Esporte Clube Barbarense, está apenas começando este grande evento com grande público aqui em Santa Bárbara do Oeste, no Esporte Clube Barbarense, localizado na Avenida Monte Castelo. Você pode participar conosco via Facebook, vale ressaltar, a sua presença, a sua companhia é essencial para nós. Nilson Araújo está ao vivo em um dos pontos aqui no Esporte Clube Barbarense. Nilson, é com você! Ô Júlio, tô de volta aqui, Júlio, Anderson, Juque. Ó, é o seguinte, tô aqui na entrada do salão, ambiente 1, aqui do baile do Avaí, do Esporte Clube Barbarense. E já começando, ó a decoração disso aqui. O nosso cinegrafista Itamar Rodrigues já tá mostrando. Olha aí, ó, já na entrada, né, essa beleza, a beleza, né, olha aí. A decoração feita com muito carinho. E a gente vai entrar lá agora, né, pra acompanhar a apresentação, né, das bandas aqui. É, o pessoal tá chegando aqui agora, só gente boa chegando. Fala, guerreiro, tá bom, guerreiro? Como é que você tá? Veio curtir o baile aí hoje? Graças a Deus, tá tudo em ordem. Aí, tá vendo o pessoal aí chegando agora, aproveitando. Chama o pessoal pelo WhatsApp, vem todo mundo pra cá, né, moça? Pois é, precisa vir. Aê, tá gostando da festa? Muito, tá muito bom. Legal, bacana aí, ó, aproveita lá, viu? Vai lá, aproveita lá. Ó, é sensacional. É um baile que eu tenho certeza todo mundo é curtindo, né? O pessoal chegando aqui, tô na portaria do salão, do ambiente 1. Pessoal chegando. Olá, pessoal. Opa! Alegria, alegria! Tudo bem com vocês? Quanto tempo, rapaz, hein? Você sumiu desse jeito. E encontrei você aqui agora aí, ó. Com certeza. Tá chegando agora ou já tá aqui faz tempo? A gente chegou agora. Eu cheguei agora. Ele chegou faz tempo. Agora. Então agora vai curtir. É, agora eu vou curtir. Aí, lá, legal. Olha, o pessoal se deu. Vai lá, bom divertimento pra vocês, viu? Aproveita a festa aí, aproveita, aproveita. Olha aí o João Martini também. Ó, o João. Legal, Vera. Ó, o João Martini aqui. Como é que você tá, João? Muito bom. Bom demais? Festa, legal. É, rapaz, é um prazer recebê-lo e encontrá-lo aqui num baile desse que já é conceituado aqui, o Barbarense, né? Sem dúvida nenhuma. Mais um ano a gente aqui junto, graças a Deus, presente nessa festa maravilhosa. Esse cara aqui é nota mil, viu? Um abraço pra vocês, viu? Valeu, João Reina, o João Martini aqui falando com a gente. É, vamos entrar aqui. É, não pode ficar de fora não, viu? Vamos lá. Agora, opa, o pessoal tá animado. Opa, o da segurar. Oh, tá animado o pessoal aqui, hein? Como é que é? Aê, tá se divertindo bastante, tô vendo, hein? Muito, muito, maravilhoso o baile. Aê, olha lá, vem pra galera. Pessoal aqui, ó. Ó, tonelada de frutas aqui, ó. Olha lá, ó. Olha só. Aí, Tamar. Aê, lá. Olha, aqui você vai aproveitar. Tem frutas aqui pra você escolher. Uma uvinha. Olha, Itamar, olha aqui, ó. Ô, Júlio, ó. Essa é pra você, viu? É o baile do Avaí. Vamos lá. Só alegria, só alegria.
Olha, confesso pra você que aqui tá assim um ambiente agradável. O pessoal tá chegando cada vez mais, se esbaldando no sorvete, na fruta e aproveitando. Jean, chega aqui, Jean. Vem cá. Olha lá, fugiu do Araújo. Pega ele lá. A Jean. Legal. Olha lá. As meninas chegando. Boa noite, meninas. Tudo bem com vocês? Aproveitar a festa hoje aí, o baile. Tá legal. Tá legal, tá legal. Ô, Júlio, já eu volto, Júlio. Ah, o Nilson já entrou no ritmo. O Nilson está no ritmo aí com as pessoas no Barbarense, pelos pontos aqui do Esporte Clube. Muito legal. Ô Nilson, traz uma fruta pra gente aqui, né? Nossa equipe aqui nos estúdios da TV SB Notícias. O Jaca já está curtindo aqui um sorvetinho, hein? A nossa equipe daqui a pouquinho curte também todas essas delícias do Esporte Clube Barbarense. A gente vai fazer um rápido intervalo agora, daqui a pouquinho a gente volta com toda a cobertura especial aqui do Esporte Clube Barbarense. Fique com a gente! Você sabia que a Rádio Brasil atingiu 1 milhão e 300 mil acessos no portal radios.com.br? Isso mesmo! 1 milhão e 300 mil acessos apenas no maior portal de rádios do Brasil. Seu rádio está ligado. Esse número é 82,37% do acesso do rádio barbarense. Mais ouvida. Por isso que a Rádio Brasil é a força do rádio de Santa Bárbara. Número 1. Seu rádio. Eu falei que era rapidinho, nós já estamos de volta aqui no Esporte Clube Barbarense, cobertura especial do Baile do Avaí 2019, com toda a equipe da TV SB Notícias e também da Rádio Brasil AM 690, a força do rádio de Santa Bárbara do Oeste. Uma cobertura bem bacana que você curte conosco na noite de hoje. É, você pode participar também via Facebook, curtindo, comentando, compartilhando. Participe com a gente traz ao vivo a sua participação. Você pode acessar também o canais de comunicação do portal SB Notícias, o YouTube. Você pode se inscrever lá e ficar por dentro de toda a programação da TV SB Notícias. Ative o sininho também para receber notificações todas as vezes que a TV postar um novo vídeo. O Nilson Araújo segue aqui curtindo, acompanhando os movimentos do baile do Avaí, e a gente vai voltar com o Nilson. Nilson, aonde você tá agora, Nilson? Beleza, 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 estamos aqui de volta, filma aqui nós aí, mostra imagens, põe imagens aí. Tô aqui com a galera, gente fina, encontrei. Ô Rosário! Ô Rosário! Grande garoto! Tá na curtição, né? Que maravilha. Maravilha. Olha, tá gostando, olha, tá gostando. Não, tá excelente, tá ótimo, recomendo. E o pessoal que não tá aqui ainda, venha pra cá. Nossa, Rosário. Olha, Rosário, pra quem não sabe, é um grande amigo do Nilson Araújo, né, de longa data, né, a gente tem feito aí muitas parcerias e hoje, olha, é o que eu tava falando, a gente só se encontra na correria e hoje encontrar você aqui, né? É uma satisfação, é uma satisfação. Sempre vai ser elogiável encontrar você. Aí, Rosário, aproveita lá, viu? Aproveita, valeu, aproveita, aproveita. Valeu, bom serviço. Cadê? Boa cobertura, legal pra caramba. Só alegria, tá todo mundo, ó. Tá todo mundo se divertindo. Valeu, vamos pra lá então, Itamar. Vamos lá, vem pra cá. Paulinho fugiu de mim. Paulinho é a figura, né? Paulinho, vem cá, Paulinho. Ó, oh, Paulinho, você fugiu do Araújo, Paulinho. Ô, fugi nada. Aqui a mulher tá lá, só fica aqui, ó. Paulinho, olha, vale. Tá gostando, né? Tá legal, tá bacana. Que é isso, cara? Festa top demais, show de bola. E pra Santa Bárbara do Oeste hoje ter como referência esse baile do Avaí do Esporte Clube Barbarense é ponto positivo, né? Mas muito ponto positivo mesmo. Eu frequento aqui desde os 14 anos de idade. Olha que festa maravilhosa. Top de bola, né? Você sabe nadar bem, é igual um peixe, o Paulinho é um peixe. Daqui a pouco não é nada, daqui a pouco. Eu sou da época que todo mundo pulava na piscina, né? É, Paulinho. É. Agora, Paulinho, você, claro, você sabe que o Paulinho é um empresário também conceituado aqui, né? Administra
Pode falar o nome da empresa, Paulinho? Da Lincred. A Lincred, né, é parceira também da Rádio Brasil, né, olha, é, você hoje sabe administrar também o tempo, claro, que é vir para cá nas horas, né, que você tem a oportunidade de prestigiar o baile do Avaí, pô. Oh, com certeza. A gente administra, tem que administrar tudo, né? Um pouquinho de cada coisa, né? Vamos que vamos. Esse é o Paulinho, grande garoto. Valeu, Paulinho. Bom divertimento para... Quase caiu o microfone aqui. O Araújo tá maluco já, viu? Olha lá, o pessoal chegando aqui, olha. Pega a imagem do pessoal aqui. Dá um oi aí. Quem é flamenguista? Quem é flamenguista aqui, ó? Olha lá, flamenguista aqui, ó. Olha lá. Alegria, alegria. Bora. Alô. Boa noite, fica todo mundo aí, tranquilão. Hoje é dia de baile, hein, galera. Vamos que vamos. Aê, grande garoto. Chama o monstrinho ali pra conversar, ele é bom. A monstrinho. Ó, dando um castelinho ali, ó, pra filmar. O bagulho é da hora ali, ó. É a galera, é a TV SB Notícias fazendo a cobertura especial hoje aqui no Baile do Avaí do Esporte Clube Barbarense. As minhas amigas aqui, vou pro meio da mulherada. Aê, aê, vamos pular. Aê. E aí, meninas, estão gostando? Como é que tá? Muito bom, muito bom. Faz tempo que vocês chegaram aqui? Faz tempo. Ah, mas hoje promete, hein? Olha aí. Vê as amigas em peso aqui hoje. Não, eu... Chama. Equipe de natação. Equipe de natação de Master do Clube? É, nós aqui. Ah, me conta, me apresente elas aqui, por gentileza. Silvana Picarelli. A Silvana. Ah, ele conhece. Aê. Sil Casarim. A Sil Casarim tá aqui, né, Sil? A Sil Casarim tá aqui. Dá uma boa noite aí. Boa noite, pessoal. Bom baile pra vocês. Aê! Oi, Regina! A mamãe Regina! É a primeira vez que eu venho ao baile, tô gostando muito. Muito bem, mamãe. Cuidado, ó. Cuidado com o passinho aqui, ó. Cuidado, ó, porque... É nossa área. A gente entende, que a gente é do Master. Ah, legal. Andréia. Andréia, isso, óbvio. Parabéns. Curta, curta, aproveita. Amanhã é domingo, fica tranquilo. Exatamente. Vamos lá, olha aí, vamos ver o pessoal aqui. Olha onde anda, tem fruta. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Na beira da piscina. Pega aqui, Itamar. Aê, olha lá. Fruta, vai pegando fruta, comendo fruta hoje pra... Olha aí. Que maravilha. É só alegria. Você acompanhando aqui a cobertura completa pela TV SB Notícias. E a gente volta já já. Daí você segue acompanhando imagens da TV SB Notícias, imagens ao vivo aqui no Esporte Clube Barbarense, bem legal. Legal, vale destacar também que na noite de hoje a gente vê diversas gerações presentes no evento. É muito legal, né, curtir essa festa tão bacana. Muito legal acompanhar, ver que Santa Bárbara do Oeste ainda abraça eventos como esse, toda a região aqui de Campinas, um bom público mesmo aqui do Esporte Clube Barbarense na noite de hoje. As pessoas vão desfrutando, né, das delícias do Esporte Clube Barbarense, tem sorvetes, tem frutas, o Nilson já provou uma das frutas aqui no Esporte Clube Barbarense. E você vai acompanhando aí, essas são imagens ao vivo do Esporte Clube Barbarense. Daí as pessoas, está aí o movimento. Se o Jaca puder mostrar, que a câmera está ali, mas tem o pessoal concentrado aqui na rua também. Ele não consegue mostrar porque a câmera está fixa. Mas é um grande público aqui no Esporte Clube Barbarense, não só nas áreas, né, nos salões, são quatro diferentes salões, mas um grande público também aqui na parte externa do Esporte Clube Barbarense. Bem legal acompanhar, vale destacar, né, isso também. A segurança também, muito boa a segurança aqui no Esporte Clube Barbarense, tanto do Corpo de Bombeiros quanto da Guarda Municipal de Santa Bárbara do Oeste.
todas as autoridades presentes. Muito legal curtir esse evento bacana. O portal SB Notícias, a TV SB Notícias, trazendo para você a cobertura especial do Esporte Clube Barbarense. É, participando aqui com a gente a Evandete Coldbelly, dizendo: transmissão maravilhosa, cobertura sensacional sobre o baile do Avaí do Barbarense. Abraço a todos que estão prestigiando. Grande abraço, Evandete, muito obrigado pela participação. A Clemerton, né, o Fernando Granzotti, dizendo: grande Rafael Costa Longa, gente finíssima, um abraço, meu amigo. O Rafael já passou aqui pelos estúdios da TV SB Notícias, faz parte da nossa equipe, está atualizando o portal em tempo real. Rafael, um grande abraço. Minha irmã também por aqui, a Jennifer Victorino, dizendo: galerinha top, maninho lindo, aproveita aí também. Claro, daqui a pouquinho a nossa equipe vai curtir todos os detalhes aqui no Esporte Clube Barbarense. Abraços para você que participa com a gente. Você pode seguir comentando aí no Facebook, a gente vai trazer ao vivo a sua participação. Abraço aqui ao Gustavo Fortunato, abraços também aqui para a Silvia, abraços para a Ana Cláudia, abraços para o Claudinei, a todos vocês que já estão conectados. A Cássia Santos, Silmara Almeida, abraços também a Maria de Fátima, abraços a Kátia Ferrari, a Kátia que esteve no portal SB Notícias, foi uma das entrevistadas. Abraços também a Sandra Souza, Saulo dos Santos, Ana Carla Dalva Soares, Eloíse, abraços a Vanessa Magalhães, abraços também aqui a Zélia Beto, abraços ao Anderson Mazieiro, abraços ao Luiz Eduardo Campos, a Lidiane Pinheiro Queiroz, também ao Mago Frizzi, a Fabiana Aparecido, a Lucimara Teixeira, abraços também, claro, ao pessoal que ganhou no sorteio do SB Notícias, está por aqui no evento. Pessoal que participou do sorteio da transmissão aqui do baile, né? Participou via Facebook e também no Instagram e ganharam o par de ingressos para estar aqui na noite de hoje no Barbarense. Um convite para você também, então, é curtir, acompanhar os trabalhos do portal SB Notícias e também da Rádio Brasil, a força do rádio de Santa Bárbara do Oeste. Acesse o Facebook, acesse o Instagram também. No Facebook, toda a cobertura daqui de Santa Bárbara do Oeste, toda a cobertura da região metropolitana de Campinas, um site bacana, atualizado, com muitas informações, o portal SB Notícias, que também traz as informações via Facebook. Vale a pena curtir o Facebook do SB Notícias e da Rádio Brasil também, com toda a sua programação semanal e nos finais de semana. É, você pode fazer parte do time do portal SB Notícias e da Rádio Brasil no Instagram também. Todos os bastidores dos programas da TV SB Notícias, da Rádio Brasil, bem legal. Você fica por dentro de todas as informações, porque você merece ser muito bem informado. O timaço de Paulo César Debu, eu destaco mais uma vez, o diretor da Rádio Brasil, do portal SB Notícias, que também está participando deste evento, desta grande cobertura do portal SB Notícias e da Rádio Brasil. O Anderson Junk gravou? Tá ao vivo? Nilson? Ô, Nilson! Ah, vem falar um pouco, Nilson. Pessoal tá falando, cadê o Nilson Araújo? Ó, o Nilson aqui, tá no ritmo, Nilson! Dançando! Opa! Dançando! Olha aí, ó. Julião, olha, você viu aí, né? A gente nos ambientes, uma maravilha. Olha, é o Baile do Avaí, edição de 2019 do Esporte Clube Barbarense. E tá muito bom, viu? Tá muito bom. Confesso pra você que, meu amigo, quem não veio perdeu. Perdeu. E eu falei, Nilson, sabe o que é legal? Você vê diferentes gerações aqui na noite de hoje, né? Diferentes idades, jovens, pessoas mais velhas, todos curtindo o Baile do Avaí, né? Um evento muito esperado pelos barbarenses e também por toda a região.
Destaquei agora há pouco o trabalho de Paulo César Debu, fundamental em toda essa estrutura. Foi ele que tomou a frente, conversou com o diretor do Esporte Clube Barbarense e uma cobertura especial do portal SB Notícias. Rafael também fazendo um grande trabalho, você acompanha em tempo real as fotos do evento, né? Então uma equipe preparada para a noite de hoje e, claro, a melhor cobertura. A única emissora, TV SB Notícias, aqui na noite de hoje, trazendo todos os movimentos do Esporte Clube Barbarense, bem legal. E vem muito mais por aí, viu? Vem muito mais por aí. Aguardem, aguardem, aguardem. O Anderson já tá na... Tá na espera, é isso? Ah, Anderson Junque. Meu Deus do céu. Quem segura o Anderson, hein? É? Oh, Anderson Junque, aonde você está, meu querido? Põe no ar aí. Continuamos aqui no nosso giro pelo baile do Avaí, edição 2019, no Esporte Clube Barbarense. Vamos conversar agora com o Sebastião Fonseca, que está aqui no baile curtindo. Sebastião, suas impressões desse grande evento aqui em Santa Bárbara? Ah, com certeza é um dos bailes mais importantes da cidade, né? É um baile com bastante segurança, a gente veio com toneladas de frutas, com muita diversão para todos os clubes, todas as idades, né? Então a gente vem todo ano prestigiar. E com certeza, eu acredito que todo mundo espera muito ansioso essa data para estar participando desse evento, que é um mega evento, com certeza. Você é de Santa Bárbara ou da região? Sou de Santa Bárbara. Agora me diz uma coisa, a gente viu muita gente da região. Você acha que atrai pessoas de outras cidades pela qualidade do evento? Sim, com certeza, né? Eu sou daqui, mas eu trabalho em Americana. E a gente vê a quantidade de pessoas que falam de não chegar a hora, chegar a hora de poder estar participando no baile. Então esse evento é bom porque atrai pessoas de toda a região aqui para Santa Bárbara, né? E nesse sentido, você acha que também é um ponto de encontro de amigos, de pessoas, até de familiares, um evento como esse? Sim, com certeza. A gente, mesmo sendo sócio do clube, que a gente participa aqui, e a gente está sempre revendo grandes amigos, faz tempo que a gente não vê. Meus irmãos mesmo estão com a gente aí, não são sócios, mas vêm prestigiar também. Então, assim, é muito bom. O baile é excelente e é nota 10, na verdade. Sebastião, muito obrigado, bom divertimento. Obrigado, obrigado a vocês. Estamos aqui na transmissão do baile do Avaí. Opa, estamos aqui de volta. Deixa comigo que eu seguro aqui a bola, viu? Fica tranquilo, fica tranquilo. Valeu, Anderson. Anderson Junque e a galera animada aí. Oi, dá um oi aí, meu. Aí. O que você quer? O que você quer? Eu tô saindo na TV? Tá saindo, tá ao vivo. Tá. Aproveita, qual é o seu nome? Luísa Lise. Ah, Luísa. E aí? O que você tá empolgada, Luísa? Então, esse baile é maravilhoso, todo ano eu tô aqui. Muito bom mesmo, galera. Venham conferir. Valeu! Animadíssima, né? Ela tá animada, tá certo. Tem que ser assim mesmo, né? Tem que ser assim mesmo. Olha aí. O pessoal já tá... Entraram no clima, viu, gente? Entraram no clima, o pessoal aqui já. Todo mundo entrou no clima. Isso que tem que fazer. Olha, eu quero aqui... agradecer o carinho de todos que a gente encontra aí, né, pelos quatro ambientes aqui, hoje no baile do Avaí, do Esporte Clube Barbarense. As pessoas nos encontram e tem um carinho enorme, muito grande, é o reconhecimento, né? Então a gente fica também muito grato a esse reconhecimento de todos vocês que acompanham aqui o trabalho da Rádio Brasil e também do portal SB Notícias, da TV SB Notícias, tem imagens. A Avatus é produtora de eventos aqui junto com a gente também, agradecendo a Avatus, né? Essa produtora de eventos que está também junto com a gente na cobertura do baile do Avaí do Esporte Clube Barbarense 2019. Valeu, Avatus, produtora de eventos. Vamos lá, mostrando imagens agora, isso, imagens ao vivo, olha aí, do salão, né? O pessoal lá no... já curtindo uma boa música, um bom som. Ela, muita dança. É a banda SP, né? De São Paulo. Show, é show, é show. É show, é claro. O show é esse, olha aí. Show exclusivo. Muito bem, olha lá, que sensacional, é muito bom mostrar imagens como essa aqui nessa cobertura da TV SB Notícias.
E é bom demais estar aqui junto com a gente. Volta pra mim, legal, aí. Olha aí, vamos chamar ele mais uma vez. Anderson Junque. Aonde você está, meu garoto? Cadê o pupilo? Põe o pupilo no ar. Alô, Anderson. Do baile do Avaí edição 2019 do Esporte Clube Barbarense. Vamos conversar aqui com a Giovana e com a Isabela. Queria saber assim de vocês, é a primeira vez que vocês participam do baile ou não? O que, é que vocês estão achando? Não, já tem alguns anos que eu venho participando do baile, eu acho uma festa bonita. Você é de Santa Bárbara ou da região? Santa Bárbara. E nesse evento aqui, você acha que é uma oportunidade que você tem para inclusive encontrar com os amigos? Sim, com certeza. Tem muitos anos que eu venho e a maioria das vezes eu reencontro pessoas que fazem muitos anos que eu não vejo. Legal. E você, qual a sua impressão deste grande evento aqui em Santa Bárbara? Ah, eu gosto bastante. Eu venho todo ano que dá pra eu vir, eu venho. Gosto muito. O principal motivo de te tirar de casa pra vir pro baile qual é? Ah, reencontrar os amigos que eu não vejo faz tempo. Eu gosto bastante. Vem em outras edições de outros anos? Já vim acho que 2 ou 3 vezes. Que legal, então que se vocês se divirtam bastante, bom divertimento. Obrigada. Continuamos aqui então com a cobertura do Baile do Avaí, edição 2019, do Esporte Clube Barbarense. Aê, muito bem, voltamos aqui nos estúdios da TV SB Notícias, aqui nas mediações, né, da piscina, Baile do Avaí, do Esporte Clube Barbarense. Está aqui do meu lado o Pastor Brito. Brito, uma satisfação vê-lo aqui. Acompanhando também esse trabalho do Esporte Clube Barbarense, né? Boa noite. Boa noite, é um prazer estar aqui nesta noite. Estamos aqui no trabalho, né? Trabalhando, mas ver assim, essa alegria aqui, o povo alegre, um trabalho muito bonito, né? Tá de parabéns os organizadores e vocês aí com a equipe inteira aí fazendo esse trabalho maravilhoso. Parabéns. Inclusive, parabenizando também, né, ao trabalho aí à frente do conselho, né, aqui, conselho tutelar aqui de Santa Bárbara do Oeste, viu? Ah, nós estamos aí trabalhando, né, terminando aí o nosso mandato de 4 anos, né, fazendo um trabalho por excelência, né, e graças a Deus até aqui Deus tem nos abençoado para fazer esse trabalho aí, que é cuidar, né, do direito da criança e do adolescente do nosso município aqui de Santa Bárbara do Oeste. Ok, muito obrigado, Brito, parabéns, ótimo trabalho, né, e conta sempre aqui com a gente da Rádio Brasil, da TV SB Notícias. Maravilha, é um prazer, sempre é um prazer falar com você, né, ter aqui nesta noite essa oportunidade maravilhosa de estar aqui sendo, conversando aqui, esse diálogo maravilhoso juntamente com você e com toda a tua equipe aí, meus parabéns e pretendemos já no Chocomilho, né? É isso que eu ia comentar, é isso que eu ia comentar com o senhor, viu, Brito? Ó, já passar a bola pro pastor Eliseu, né, para que o ano que vem, na edição da Expo Chocomilho 2020, possamos estar juntos aí nessa cobertura com essa estrutura aqui que você tá vendo, né? Se eu te contasse, você não ia acreditar, mas olha aí, ó, né? Estamos aqui com a nossa equipe, mais de 10 profissionais aí acompanhando os nossos repórteres, inclusive eu, aí nos ambientes, acompanhando o trabalho. Mas quero dizer que também, para com o evento Expo Chocomilho, a gente já tem um trabalho de longa data aí, né? Correto. Eu vejo assim, que nós aqui de Santa Bárbara do Oeste, da região, nós não podemos deixar vocês de fora. Todo evento que nós tivermos aqui na nossa região aqui, a metropolitana aqui de Campinas, nós precisamos chamar vocês para dar essa cobertura maravilhosa que sempre tem feito, com alegria, né? Valeu Brito, um abraço aí ao Brito, né? Obrigado, né? Bom trabalho, olha aí. Então, ó, gente, ó, o Esporte Clube Barbarense está aqui com as suas instalações para você, valeu Brito. Conhecer, se você não conhece, você que veio de fora, mora agora aqui em Santa Bárbara do Oeste, venha conhecer aqui, fica, né, aqui no, né, perto da prefeitura, né, olha aí, vem conhecer aqui o espaço, a academia, quem sabe, você pode ser um sócio também, não é isso? Ó, é o seguinte, é rapidinho, como dizia o nosso querido professor Raimundo, é vapt-vup, eu volto já.
Você sabia que a Rádio Brasil atingiu 1 milhão e 300 mil acessos no portal radios.com.br? Isso mesmo! 1 milhão e 300 mil acessos apenas no maior portal de rádios do Brasil. Seu rádio está ligado. Esse número é 82,37% do acesso do rádio barbarense. Mais ouvida. Por isso que a Rádio Brasil é a força do rádio de Santa Bárbara. Número 1. Seu rádio. Opa, já voltamos ao vivo com imagens aqui do Esporte Clube Barbarense. É o Baile do Avaí, pessoal sendo filmado aqui, né? Dalila, oi, é, vem cá com o Araújo, vem cá, traz o sorvete aqui. Olha, satisfação revê-los aqui na festa, viu? Olha, uma surpresa grande, estão gostando? Nossa, estamos adorando isso aqui. Todo ano a gente está vindo, né? Todo ano, é sócio? É sócio. Olha aí, hein? Desde 1983. Desde 83 sócio, não se arrepende, né? Ah, não, né? As criançadas criaram tudo aqui, né? Nas brincadeiras e fomos levando. Mas foi tudo bem, a gente está sempre aqui nos bailes aqui que o pessoal oferece pra gente, né? Até, inclusive, a gente fez aula de dança de salão aqui no Barbarense. Então, a gente tá tranquilo. E é um momento aí, chega um certo momento da vida que a gente tem que aproveitar, relaxar, né? Exatamente, é isso mesmo. E vem com a esposa aqui, a Dalila. Olha, tô te devendo aquele cafezinho lá, né? Olha, o Nelson Araújo sumiu, desapareceu, né? Mas que coisa, né, Dalila? Boa noite, Dalila. Boa noite, tudo bem? Tudo bem, graças a Deus, né, apreciando aí a festa no evento Baile do Avaí. E é como o esposo está falando, vocês já são sócios desde 83, tem uma história aqui, né, nas piscinas de César Cielo. Sim, muitas festas aqui. O César não tinha nem nascido ainda. Não tinha nem nascido. Não, isso aí é coisa antiga, cara. É uma vida aqui. Como se diz, participando aqui dos bailes, dos eventos. 40 anos. Quase 40 anos. Então. Que bacana. Beleza, e você trabalhando, né? Estamos aqui, graças a Deus, ao vivo, transmitindo aí para os nossos internautas, né? Estamos. Dá um tchauzinho para a câmera lá, ó. Faz um sinal de positivo lá pro pessoal. Olha lá, ó. Tá legal, tá muito bonito. Tomara que vocês sejam felizes aqui no seu empreendimento, né? Que as pessoas participem aqui com vocês desse baile maravilhoso, né? Tá certo, olha, boa festa, valeu, obrigado, viu, gente? Tchau, valeu, Dalila. Dá um pulinho lá no sambão, né? Tá bom, vou lá no sambão, tá, João? Pode deixar, tchau, valeu. Aí, o pessoal vai passando por aqui, a gente vai conversando, entrevistando aqui a galera, o público presente, os casais, né? Quem tá sozinho, tenho certeza que também não vai sair sozinho hoje daqui, né? A gente volta aí com imagens diretas aí, ó, dos ambientes. Isso aí é lá no salão, olha aí, ambiente principal, né, aqui junto com a gente. Teve até uma moça que acabou de invadir aqui, mas tudo bem, é quase uma hora, que horário é mais de uma hora? Que horas são agora aí, pessoal? Alô, produção? 12:55. Vale tudo, né? Vale tudo. Olha, pessoal, vestido, pessoal bem vestido, né? Você vê aí que as pessoas buscaram aí, né, um look, né, despojado, bastante colorido, de branco, na paz, já no clima de final de ano. Isso é muito bom. E você acompanhando aqui, né, toda a estrutura, todo o pessoal passando por aqui, é onde, né, a parte das piscinas. Beleza, gente? Vai dar uma entrevista aqui o pessoal. Quem são vocês? Eu sou o Paulo César Matos e esse é meu amigo Denis Modenese, da Academia Corpo Equilíbrio. Olha aí, vocês hoje vieram pra fazer, pra arrasar aqui, né? Não, vieram pra arregaçar. Com esse corpinho maravilhoso que eu estou, dependo dele. Meu personal trainer é esse cara.
Da Academia Corpo Equilíbrio. É isso aí. De Santa Bárbara, da Rua Floriano Peixoto, no centro de Santa Bárbara. Olha o merchan aqui agora, gratuito na Rádio Brasil. Um abraço pro meu amigo Paulo Delbu. Paulão, abraço pro você, um abraço pro seu irmão Maurílio. Tudo de bom pra vocês aí na rádio. E nós vamos conversar para fazer uma parceria junto com o Jornal da TV SB Notícias. Por que não? Isso aí, ó. É? Claro, sempre. Parceria sempre bem-vinda. Aê, ó, bom divertimento. Aproveite o evento, a festa. A noite é uma criança e tem que se divertir mesmo. E vocês estão de parabéns. Nota mil pra vocês, viu? Beleza, muito garoto. Obrigado. Vamos que vamos. Um abraço. Bom divertimento pra vocês aí também. Eu convido todos, pessoal aqui do Clube Barbarense, para frequentar a Academia Corpo Equilíbrio. Não é à toa que eu tô com esse corpinho aqui, meu. Olha só. Não, dá uma olhada. Dá uma olhada. Olha lá, produção. O cara tem 52 anos de idade, meu. Você tá brincando. 51. Você tá brincando. Só isso, ó. Só isso. Só isso. Graças ao... ao personal. Personal trainer. É o personal Alexandre trainer. Rapaz enxuto e esbelto. Então, ó, já comeram muitas frutas aí? Como é que... aproveitaram sorvete? Sorvete, maçã, banana não, né? Cuidado com as calorias, hein, não, o sorvete. Não. A gente só curte frutas exóticas. E uma boa geladinha. Não, só meu professor. Valeu, rapaziada. Tudo de bom pra vocês, viu? Olha aí. Valeu. Aê, é nóis, né? Pessoal aí, junto com a gente. Ó, pode chegar aqui, beleza aí, rapaziada? Maravilha. Ao vivo. Alegria, alegria. Ao vivaço da SB Notícias. Sou companheiro de vocês, acompanho bastante o programa de vocês. Show de bola. Sempre estando lá compartilhando com vocês, valeu? Legal, valeu, hein? Parabéns pelo carinho. Tamo junto, continue aí. Eu falo sempre lá no jornal que vocês que são os nossos olhos, os nossos repórteres de rua. Show de bola, é isso daí. Festa maravilhosa, vamos curtir à vontade aí. Boa festa pra vocês, galera. Aê, olha lá, a galera passando aqui nos estúdios dos estúdios do jornal. É, o Araújo já tá maluco. Os estúdios da TV SB Notícias, né? Olha aí, Paulinho. Ó, Paulinho, já falei com ele, o Paulinho. Paulinho, eu falei que, ó, o Paulinho tá andando mais do que notícia boa. Acabei de encontrar você. De novo, minha mulher deve estar pistola da vida comigo, hein? Ai, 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 valeu. Ai, ai. Vamos curtir, vamos divertir. Aqui é tudo em família, né? É, ó, gostei do chapéuzinho. Eu tava com esse chapéu, Itamar? Ô, Itamar, pessoal da produção, tava com o chapéu lá? Tava. Não, você não tava com o chapéu? Tava com o chapéu? É do meu moleque esse chapéu. Eu roubei dele. Esse Paulinho, vai se divertir, Paulinho. Vai lá, aí, Paulinho, da Lincred. Valeu, um abraço para o pessoal é nota 10. Anderson Juque, cadê o Anderson Juque? Tá no meio da galera, tá falando, entrevistando, entrevista, bate-papo, perguntando se o pessoal tá gostando, né? E eu chamo ele nesse momento, ao vivo. É com você, vamos lá, põe no ar aí. Continuamos aqui na transmissão ao vivo do Baile do Avaí do Esporte Clube Barbarense, buscando as impressões das pessoas que estão participando nesse momento. Quero aqui conversar com esse grupo de amigas aqui que vieram aqui no Esporte Clube Barbarense. Vou começar por aqui para saber quais as suas impressões, o que você está achando e como é que você está curtindo esse evento. Ah, é meu segundo ano já na festa e todo ano é maravilhoso, não tenho o que falar. É uma oportunidade de encontrar aqui amigos? Ah, com certeza, vem todo mundo, tanto de Americana quanto de Santa Bárbara, acaba se encontrando, encontra família, encontra gente que já estudou e é super legal. Por que vocês se reúnem para vir vocês todas juntas? Porque nós somos muitas amigas, todo rolê a gente tá junta. Gente, aqui no Barbarense é o primeiro ano que eu venho, gostei bastante da decoração, achei bem bonito aqui. Além de ser bem organizado, né, muito fácil, o acesso e tal, né, bem bacana. Vocês são de Santa Bárbara? Somos, Santa Bárbara, já é a terceira vez que a gente vem, a gente sempre gosta de vir aqui, todo ano, né. Que bacana. E me diga você, o que, que você tá achando do evento? Assim, porque reúne todo tipo de idade, né? Tipo, nossos pais, eles veio também. Vem criança, é um ambiente assim pra todo mundo curtir, é bem legal. Maravilha. Estamos aqui na cobertura ao vivo da Baile do Avaí do Esporte Clube Barbarense.
Opa, já estamos de volta aí, o pessoal aqui cumprimentando o Nilson Araújo. Valeu, gente, pelo carinho de vocês. É o pessoal que passa aqui. Estão cantando lá no fundo. Dá pra ouvir? A caneta azul tá rolando, hein? A caneta azul tá rolando aqui no baile do Avaí do Barbarense. É a nossa equipe. Você viu só a ousadia? A ousadia do Anderson Junk entrevistando aí as meninas, é? Entrevistando aí, ó, o público. As meninas ali, olha, com a se divertindo, e o cara chega lá de repente, né? Mas esse Anderson Junk é brincadeira. Opa, olha aí o pessoal passando aqui. Oi, meninas, tudo bem com você? Vem cá falar com o Araújo, vem cá. Olha lá, ó, o Vagnão, grande Vagnão. Beleza, Wagner? Graças a Deus, tudo bem, e você? Tudo na santa paz. Beleza, olha naquela câmera ali, ó, tá vendo? Maravilha. E fala pra mim o que você tá sentindo hoje aqui, junto com o pessoal, esse calor humano, né, ao público presente nessa festa maravilhosa. Sensacional, maravilhoso. O Esporte Clube Barbarense tá de parabéns. Você é sócio aqui? Já fui, hoje eu não sou mais, mas pretendo voltar. Mas aí, tá vendo, assim, ó, um bom filho, a sua casa retorna. As referências boas continuam. Que maravilha. Aproveita, olha, muito feliz de ter você como um grande amigo aqui do Araújo, viu? É nóis, obrigado, Araújo, um abraço. Valeu, aí, é o Wagnão. Ó, vamos lá chamar ele, é isso? Hã? Tá preparado? É o... Então segura aí. Olha, a galera aqui concentrada, né? Olha aí, passando, mostrando, ó. Tá vendo? Tem gente que tá aí agora trocando ideias, conversando com os amigos que acabam se reencontrando aqui no baile do Avaí do Barbarense. É o Esporte Clube Barbarense, sempre com novidades para vocês. E olha, internautas, se você que está acompanhando aqui a transmissão da TV SB Notícias não veio, né? Às vezes por um contratempo, um imprevisto que aconteceu, não deu para comparecer, venha nas próximas edições. E você, que você não vai se arrepender, viu? Então, é assim que a gente fala. Júlio Victorino tá aqui de volta. Olha só as imagens maravilhosas, pessoal. A banda lá se apresentando, fazendo... os Mamonas lá, rapaz, hein? Tá. É o vira-vira, lá, é o vira-vira. É o vira-vira, o pessoal tá no ritmo, olha lá. Coreografia lá. Olha que bacana. Pessoal registrando esse momento também, né? Legal. Agora, o Nilson. Me fez relembrar realmente o tempo dos Mamonas Assassinas. Que saudade dos Mamonas Assassinas. Eternos Mamonas Assassinas. Exatamente. O Nilson, agora é de extrema importância também a participação, né, do público. Você que está via Facebook, você pode comentar de onde você nos ouve, a sua cidade, o seu bairro, né? Eu reforço o convite, você entrar no YouTube, se inscrever no canal da TV SB Notícias, a ficar atualizado com as programações da TV SB Notícias. Tem o jornal, né? Tem o jornal, o Giro Esportivo. E nós vamos mostrar. Tem toda a programação. Todos os detalhes lá no jornal, segunda-feira. Todos os detalhes da cobertura aqui do Baile do Avaí, hoje realizado neste sábado. Nós vamos mostrar para vocês tudo numa edição especial do Jornal da TV SB Notícias. Você não perde por esperar. Não perde, né, Júlio? Legal, não perde. A melhor cobertura no portal SB Notícias. Aliás, a única emissora TV SB Notícias cobrindo o evento. O portal SB Notícias também atualizando em tempo real as fotos, as imagens aqui do Esporte Clube Barbarense. A chuva não parou, o pessoal. Caiu uma forte chuva aqui em Santa Bárbara do Oeste, mas o público é bom, né, Nilson? Opa! Olha lá, bastante, muita gente. O Pupilo tá pronto, Pupilo? Não? Assim, prenderam o Anderson Junk lá, viu? Prenderam, o Anderson saiu aqui no Esporte Clube Barbarense e não voltou mais, hein? Tá pegando um público bom aí o Junk. Daqui a pouquinho vai entrar ao vivo com a gente, Anderson Junk. Bem legal a participação aqui do pessoal também.
todo mundo que passa, aliás, aqui nos estúdios da TV SB Notícias, vê que estamos ao vivo, quer dar um alôzinho, né? Quer dar um tchau aqui. É, eu vou confessar para você que não tem como disfarçar também, né? Porque o pessoal cutuca aqui, ó, né? Ô, oh, Nilson, ô, oh, tal, né? Então a gente dá atenção aqui para, né, pra galera, galera que vai passando aqui. Beleza? Opa! Manda um salve. Um salve para todos os ouvintes da rádio. Aqui é Matheus Vinícius Monara na voz. É tudo nosso! Aí, a participação do pessoal. Tá vendo aí, ó? Legal. É o pique, você tem que entrar no clima, é assim, né? Então é... Mas sabe o que é isso? É credibilidade que o portal SB Notícias e a Rádio Brasil tem, né? Porque todo mundo que passa aqui elogia o trabalho, via Facebook também, o pessoal elogiando a transmissão. Então, a credibilidade que o portal SB Notícias tem em Santa Bárbara do Oeste e também toda a região metropolitana aqui de Campinas, a cobertura do baile do Avaí 2019, ao longo da semana também, você segue acompanhando, né, mais informações, as fotos, as imagens. Já falamos com Osvaldo Baquim, que foi eleito presidente do Esporte Clube Barbarense, dizendo, né, que essa é uma das melhores e maiores festas de Santa Bárbara do Oeste. Já estão planejando, programando o ano de 2020, ou seja, as programações do próximo ano aqui no Esporte Clube Barbarense já acontecendo por parte de Osvaldo Baquim Júnior, que foi eleito. O pessoal aqui participando, o salão aqui atrás da gente já lotou completamente, não há mais espaços. O salão lá em cima também completamente lotado, né? A região aqui da TV SB Notícias, bem bacana acompanhar, né, Nilson? Isso aí, Júlio. Olha aí, o pessoal passando e cumprimentando a gente, vendo aqui, ó, acompanhando de pertinho os trabalhos sendo realizada, a transmissão sendo realizada aqui pela TV SB Notícias. O Júlio estava falando aí, né, do Baquim, né, da nova presidência. Olha, e aguardem que tem novidades agora pro ano de 2020, hein? Aqui, ó, inclusive nesta festa desse evento. Avatus, a Avatus aqui, ó, junto com a gente, produtora de eventos. Avatus, obrigado a essa empresa consolidada, essa empresa que trabalha sério e seriedade mesmo, é com a Avatus, produtora de eventos, que tá aqui, ó, na descrição do vídeo, você que nos acompanha aqui pelas redes sociais. Lembrando que você pode acompanhar, né, todo o trabalho desse grupo, é o grupo da Rádio Brasil, emissoras aliadas, é Brasil AM 690, uma programação fantástica durante todo o dia. Tem também uma programação especial todos os dias, né, com reportagens exclusivas e, claro, a informação em primeira mão para você com alta credibilidade através do portal SB Notícias. É o sbnoticias.com.br e também a nossa TV, a TV online, o que vem crescendo, o número de pessoas que vem se inscrevendo, sendo inscritas aqui na nossa TV, aumenta cada vez mais. E a gente pede, né, você que está nos acompanhando, indique, compartilhe para um amigo, compartilhe para os amigos aí da empresa onde você trabalha, para os parentes. Olha, é só você se inscrever no nosso canal, clique no gostei e ative também o sininho para que você possa ser avisado, notificado todas as vezes que nós postarmos um novo vídeo aqui no nosso canal. É a TV SB Notícias crescendo a cada dia, e esse é só um de muitos eventos que a gente vai estar cobrindo aqui, ó, junto com você. Beleza? Alegria, alegria, alegria. Mas eu parece que eu já te entrevistei. Não? Não. Aula. Ó, bailão é top. Vem quem vem. Quem não vem, não aguenta. Aê, garoto. Aê, Júlio. Sentiu a pegada, Júlio. O pessoal tá animado, Nilson. Agora você falava sobre a TV SB Notícias, vale destacar também que no próximo ano muitos eventos, né, a TV SB Notícias deve cobrir. Aliás, a TV SB Notícias, que tem crescido muito no YouTube, né, também nas redes sociais. Ontem fizemos o evento na Casa de Maria. Foi show, né, foi show. Um sucesso de audiência
lá com o padre Reginaldo Manzotti. Hoje também, sem dúvidas, uma grande audiência aqui no Barbarense. Então, vale destacar, né, o nosso muito obrigado a todos vocês que nos acompanham, porque se não fosse vocês, nada disso estaria acontecendo. Só acontece pela sua participação, Gonçalves, pela sua companhia. E tem gente por aqui. Olha o Gonçalves chegando aqui. Grande Gonçalves, eita, garoto. Prazer encontrá-lo, reencontrá-lo aqui nessa festa. Tá com quem? Vem com a esposa, né? Chega mais a esposa, né? É. Como é que tá a vida, Gonçalves? Ah, só de boa hoje? A câmera aqui, hoje olha lá pra câmera lá. Aê! Ah, hoje a gente estamos felizes. Viemos aqui nesse baile encontrar os amigos, né? É, e o Araújo tá lá no meio. Tá aí no meio também, o Araújo sempre tá no meio. E a esposa, tá gostando? Tô amando. Muito bom. E ele traz você sempre aqui, olha, o Gonçalves, não vai dar bola fora, pô. Não. Não deixa ela responder, traz ou não traz? Não, me traz sempre. Valeu, olha, parabéns. Curta, que a festa é nossa. Com certeza, vamos aí. Manda um recado pro pessoal que tá em casa, quem não veio. Ó, você que não veio, deveria ter vindo, porque aqui é fantástico, é maravilhoso. E é sempre bom estar no meio de amigos. Essa fala bonita também, né? Aí, valeu, Gonçalves, um abraço. Ok. Depois assiste lá meu show lá que eu postei mais coisas. Pode deixar. É esse, é vendendo o peixe dele. Júlio, é isso que é gostoso, né? É isso que é maravilhoso. Né? Esse calor humano, as pessoas conversando com a gente. Eu fico empolgado, eu confesso pra você. E tem pessoa empolgada com você no Facebook, viu? É mesmo? Ó, galera. Evandete dizendo, Nilson Araújo, como é que é? Você com essa simpatia cativa todo mundo nesse baile maravilhoso. Grande festa, sem falar desse grande palestrante, Anderson Junck. Beijo a todos, ótimo trabalho, transmissão maravilhosa. Pessoal elogiando tá o vendo? Trabalho. É isso aí, tem que ser descontraído, tem que curtir, tem que aproveitar, né? Olha aí. E olha lá, ó. Tá ouvindo? Ó. Lembra? Olha lá. Sabão. Sabão, hein? Olha lá. Opa, olha lá. O pessoal tá ouvindo, olha lá. Esse é antigo, hein? Sucesso, hein? Só alegria. Eita. Olha aí, ó, galera se divertindo. Muito Deus. Bacana, né? Bacana, legal, bacana. Aê! O Itamar dançava, Itamar? Eli! Sabão! Eli tá aqui, ó. Olha quem encontrei. Eli, eita, grande garoto. Um abraço aqui do Nilson Araújo, Eli. Tá bom, meu velho? Graças a Deus, graças, hein? Graças a Deus. E esse chapéuzinho aqui, hein? Havaí, somos nós. Vai perder a esposa, corre, é ele. Nóis. Tá. Oi? Se divertindo bastante, né? Tá muito boa a festa, né, cara? Muito boa, muito boa. O clube exagerou. A perfeição. Pra perfeição. Foi muito bom. Tá muito legal mesmo. Recomenda. Bom te ver aqui, viu? Puxa vida. É eu que. Eu fico muito feliz em rever os amigos. Nilson Araújo, esse é o cara. É nóis, tamo junto. Aê, Júlio, aí, ó. Tá vendo? É a galera falando aqui no microfone da TV SB Notícias. A TV SB Notícias, que pode cobrir o seu evento também, opa, né? Opa, isso que ia falar. Você que desejar, né, entre em contato com o departamento comercial lá do portal SB Notícias. Tem o telefone de cabeça aí? Ah, cara. Olha eu pegando o... Pegando o Nilson de surpresa, hein? Ô, louco! 3463-5068. Tá falado aí, então. O portal SB Notícias, que pode cobrir a sua festa também. Entre em contato com a nossa equipe, a TV SB Notícias, fazendo a cobertura especial hoje na noite, aqui no Esporte Clube Barbarense. Ó o pessoal aqui, ó. Ó o pessoal aqui. Tá animado. Dá oi aí, pessoal. Boa noite! Boa noite! Não, vem pra cá, vem mais perto aqui. Vai, de novo. Faz de conta que você tá chegando. Vai, faz de conta que você tá lá. Vamos lá. É ao vivo. Vai lá. Oi! Boa noite! Boa noite! Tudo bem?
Ô Nilson. Boa noite, pessoal. Qual que é o seu nome? Letícia. É daqui Letícia, mesmo? Letícia, de qual bairro? Americana. Americana. Dá o pessoal de Americana aqui. Qual bairro? Um beijo pro pessoal de Americana do Werner Plus. Agora já cantou muito, né? Tá rouca? Ah, cantou muito é, já. É o baile do Havaí. Alegria, alegria! Alegria, alegria! Valeu! Ei, Nilson! Tá vendo só? A gente se diverte aqui hoje! Ô, Júlio! Ô, pessoal! Eu te peguei no pulo, né, Júlio? Que isso! Essa você não esperava! Ô, alegria! Essa você não esperava, Júlio! Tem uma música que diz: alegria! É alegria! Ô, Júlio! Pessoal, aqui. Olha, passados aí já uma hora da manhã e essa energia que contagia a gente, exatamente, né? Exatamente. Confesso pra você que não tem como se segurar. Aliás, já estamos no domingo. É domingo. Saímos do sábado, fomos para o domingo, já é domingo aqui em Santa Bárbara do Oeste. A moça de Americana, né? A região em peso aqui no baile do Havaí 2019. Já é passada uma hora. E ó, o pessoal dançando. Olha aí, a energia lá. Dá pra pegar lá? Pega dá um lá, zoom. Jaca. Olha lá, olha lá, olha lá. A coreografia pega lá. Pega lá, olha lá. Olha o pessoal. Tá botando as origens, hein, ô Nilson? Vai, vai. Olha lá, Nilson, vai na coreografia lá, vai. Olha lá, ó. Ó, batendo palma, mãozinha pra cima. Aqui no baile do Havaí tem que ter sorte grande, viu? Ó, poeira. Poeira. Tem que ter sorte grande. Ah, levantou poeira, hein? E tá levantando, olha aí. Ah, o pessoal tá animado, hein? Bem legal. Daqui a pouquinho, Anderson Juque vai entrar ao vivo. Mais um ponto aqui do Esporte Clube Barbarense em Santa Bárbara do Oeste. Pessoal aqui curtindo a festa na noite de hoje. Já estamos no domingo. Invadimos a madrugada do domingo aqui em Santa Bárbara do Oeste, no Esporte Clube Barbarense. Bem legal, pessoal. Pessoal todo no traje, né? Tá todo combinando, no traje, né? Combinando. Oh. É baile do Havaí, Júlio. A cada pessoa que você olha é um novo estilo, né? Um estilo diferente. Olha que legal, estilo diferente do pessoal. O pessoal tá bem, né? Tá bem vestido. A maioria de branco. É branco. É ano novo já. É ano novo. Volta pra nós aqui, por favor. Aê, aê, olha lá, tá voltando, tá lá. Opa, voltamos. Tá aqui. Alegria, alegria, hein. Aê, festa maravilhosa. Opa. Muito bom. Eita. Pessoal, acompanhando lá, nós acabamos de mostrar pra vocês aí, né, olha aí. É a tenda que fica aqui, ó, próximo das piscinas, né. Acompanhando este show fantástico. Agora parece que o romantismo tomou conta lá, viu? Olha lá. Oh, agora vem a sofrência, Nilson. Não, mas é por enquanto, é momentâneo. Aí é pra chorar, hein? É momentâneo. Oh. Essa da... Lembra dessa? Você não lembra dessa? Não lembra. Quem lembra dessa? Itamar. Eu ia falar que era o Josué Silva. Ah, o Josué? É. Lembra, Josué? Não, José. A noiva vai lembrar ele. Ah, tá. Vai. Alegria, alegria. Vamos lá em cima então, vamos ver. É o Anderson que tá lá, é isso? Não. Quem? Imagens. É imagens, vamos lá. Vamos ver imagens. Põe imagens aí pra nós, é isso? Ah, daqui a pouquinho as imagens. É, ao vivo acontece isso. Não, segura então pra mim, segura pra mim aí as imagens. Põe imagens aqui, o pessoal passando aqui, olha, perto dos estúdios da TV SB Notícias. Tudo bem, moça? Tudo certinho? Prazer, Nilson Araújo. Qual é o seu nome? Qual que é o seu nome, meu bem? Aqui, ó, lá pra câmera, lá, pra aquela... Mostra aqui, ô Jaca Leão. Abre aqui, ó, um pouquinho. Abre pra nós! Vocês são de onde? Americana! American City! Aliás...
Seu nome? Camila. Vem aqui, Camila. Tá com medo do Araújo? Araújo não morde, não? Tá, é. Seu nome é Camila? Aham. Uhum. Amiga lá? Giovana. Giovana e o amigo? Não conheço. Vai conhecer agora então. Pronto. Viu? Mas. Vai. Vale do Havaí também é assim, né? Novas amizades, né? Ô, pessoal animado aqui. Olha lá! Alegria! Aliás, a americana é preso, hein? Vem aqui, vem cá, lá. Vai dançar, vem dançar aqui, ó. Vem dançar! Hoje nós tá aparecendo. Ao vivo! Estão ao vivo no SB Notícias. Tchau, meninas! Aê! É isso aí. Deu corda tura aí, filho. Vai lá. Você viu só? Fala, Ricardo. Deixa eu falar algo. O senhor é casado, hein? O quê? O senhor é casado, hein? Quem falou? As menininhas. Corinthians! Opa! Tem torcida aqui. Vai, também! Flamengo. Ó, Flamengo foi campeão hoje, hein, Nilson? Libertadores foi um é bom jogo, né? Foi um bom jogo. Grande jogo. As meninas ficam chegando aqui agarrando o senhor, cuidado. Vai fazer viu? O quê? A gente. A delegada está no baile, viu? Cuidado, hein? O Jaca Leão é o culpado disso tudo, viu? O Jaca Leão. A gente brinca assim, mas o pessoal gosta do Nilson, o pessoal passa por aqui, cumprimenta. Nilson Araújo, alegria, alegria, grande Nilson também na cobertura de hoje aqui no Esporte Clube Barbarense. Pessoal, ó aí, Nilson. Ó lá, ó. Opa! Tá fervendo, animou, tá fervendo, hein? É isso aí, olha aí, gente. Você acompanhando a cobertura completa aqui pela TV SB Notícias, né? O Baile do Havaí 2019. A gente brinca bastante, fala com o público, né? Tem as entrevistas que olha a gente coloca fruta, aqui. Nilson, olha isso aí, né? Olha que delícia! É tudo de bom. E o pessoal, imagens, alô Lucas Torrezan, alô Lucas! Pessoal alegre! Aí, esse ó. Garotinho que passou aí, eu me inspirei nele, eu comentei isso hoje aí, ó. Ah, é? É o garoto nota mil, né? Aí, voltamos. É isso aí, é bom, é muito bom. Pessoal aproveitando também, tirando bastante fotos, né? As redes sociais fazendo devem selfie, estar agitadas. Fazendo selfie. Selfies. Deve estar agitada as redes sociais, hein? Júlio. Tá agitada, Júlio? Figurei! Essa é a figura! É só alegria! Que figura! Só alegria, beleza, opa, gente? Maravilha! Dá um tchauzinho aí, pessoal! Aê! Da onde o senhor é? Sou da Americana. Americana tá bastante. Curtindo a festa? Oh, com certeza, festa muito boa aí. Curtindo mesmo. E essa estrutura bacana aqui, bem legal, né? Legal. Administração boa aqui do Barbarense, né? Administração boa, já é a terceira vez que eu tô vindo aí. Cada vez melhorando mais. Nessas três edições que você participou, tem algum fato que marcou você? Ah, o fato maior mesmo é o pessoal todo aí que vem aí, os fogos, né, que esse ano aí não vai ter, mas isso é uma coisa que marca sempre. Legal, tá aí pessoal, muito obrigado pela participação. Lembrando, valeu, irmãozinho! A Americana em peso aqui. Em peso? Ó, tá? Já passou três de Americana aqui. Você percebeu isso? Então, a Americana vem bastante pra bastante. Santa Bárbara, né? Não tem baile do Havaí em Americana? Tem o baile do Havaí lá. Ô Júlio, sabe o que eu ia perguntar pra você? O Bosque das Árvores tá em peso aqui também, né? Ó, é tudo bosque. Certeza. Você que é da região lá do Bosque das Árvores, é assim. É bastante. Ah, é, muita Jaca, gente filma, também filma, vem pra cá. Jaca. Pega lá. Ó, pessoal animado. Olha lá. Olha lá, a dancinha. É a dança do Siri? É. Olha lá a dança. Ó, pessoal animado aqui. Dançando. Olha aí. Quero ver o senhor dançar a dança do Siri aqui, hein? Quero. Ô, Josué. Josué, daqui a pouquinho. Aliás, tá faltando o Josué vir falar aqui. Ô, Josué, vem falar aqui um pouco. Vem aqui, Josué. É rapidinho.
Josué vai falar. Deixa o Josué trabalhar lá. Deixa o Josué trabalhar lá. Olha, eu tô aqui com o Zé. Zé. Zé, olha, tá em todas também. Ó. Isso aqui é um cantor nato, né, Zerão? O Zé é como se diz. Conheço o Zé há muito tempo e acabei roubando a irmã dele. É verdade. Bom, Zé, boa noite. Boa noite, tudo tranquilo, tudo em paz aí? Só alegria? Só alegria, alegria. Graças a Deus, tamo junto aí, misturado. E vem com a esposa, curtiu o bom baile do Avaí. É isso aí, tão prestigiando o evento aí, tá de parabéns aí toda a equipe. E vocês da rádio aí também. Valeu. SB. Valeu. Tamo junto, valeu, aê! Valeu. É cunhado, velho. Cunhado do Araújo. É! O Araújo. Opa, irmãozinho, beleza? Como é que você tá? Maravilha. Manda um alô aí pra galera da TV SB Notícia. E aí, pessoal, tudo bem? Tá com lanche lá ainda ou não? Não tô mais, não. Valeu, aproveita, come bastante fruta aí, vai lá, né? Se hidrate bem. Valeu, valeu, pessoal. Aí, alegria, alegria. Ah, festa. Sucesso, hein? Eu tô notando... Não, esquece o Bosque. Esquece o Bosque. Ei, meu... Meu... Toca aqui, cara. Se ano que vem for assim, sucesso, hein? Ó, pessoal. Tudo bom, meninas? Joia! Vem mandar um alô aqui pra TV, a TV SB Notícias, vocês curtindo hoje à noite, que vocês vieram com quem? Chega mais aqui pertinho da gente, chega mais, vocês estão aí no saquezinho, tá só curtindo, né? Qual o seu nome, meu bem? Marisa. A Maísa, olha, Maísa e a? Ana Paula. Vocês são de onde, Ana Paula e Maísa? Aqui de Santa Bárbara. Qual o bairro? Cidade Nova. Cidade Nova, olha só, somos quase vizinhos, então? Americana. É, prazer, Jardim Europa. Vizinhos, né, isso? E vocês estão gostando aí? É a pergunta que a gente faz pra todos, mas estão aproveitando a noite? Muito. Pode-se dizer que a noite só tá começando, Ana Paula? Com certeza, só tá começando. Bom, olha aí, então aproveite o máximo e... A noite é uma criança, Maísa. Obrigada. Parabéns pela simpatia de vocês, viu? Tá, valeu. Aí, a galera da TV SB Notícias. O Júlio perdeu. Ele perdeu. O que eu perdi? Fala. Você perdeu. Ah, perdi. Eu falei com a Ana Paula e qual a Maísa. De outra emissora? A hora que ela falou Maísa, me veio a Maizinha. É por isso que eu perguntei. Na cabeça. Ô Nilson, agora tava tocando. Olha o que tava tocando. A música. Dizia, eu quero mais. Oi, irmão. Dizia que eu quero mais é beijar na boca. O pessoal tá beijando muito aí? Você que tá... Você tá bom, Magrão? Ó aqui. Você tá perdido aqui, velho. Mas sou corintiano. Você tá direto do... Ah, sei Cidade... lá. Nova. Cidade Nova, Magrão. A Magrão que acompanha aqui o trabalho do Nilson Araújo também nas ruas aí, né? Exatamente. Viu? E aí? Tá aproveitando... Quais são as suas palavras? Acho que o melhor baile da região é o nosso aqui, cara. Poxa, eu fui no Flamengo, mas não é igual esse aqui não, cara. É, né, velho? É. Olha. Isso aqui é isso, olha só. Veja aí. É bonito, né, cara? Pessoal muito educado. Parabéns pro Santa Bárbara do Oeste. Eu acho que Santa Bárbara do Oeste merece essas coisas. A gente não sabia. Então eu convido pra todo mundo. Não importa o preço. Venha Santa Bárbara do Oeste no Barbarense. Parabéns pro Barbarense que liberou. Não só acho, mas eu sou de bola lá, tá vendo, Sim. Júlio? A opinião aqui, ó. E a TV SB Notícias fazendo a transmissão ao vivo do baile, a única emissora. Gente, ó, região Americana, Limeira, vem pra Santa Bárbara do Oeste. Porque, ó, gente, primeira vez que eu vi. A gente tá valendo a pena. Vale a pena, porque, ó, gente, povo muito bonito, simpático, segurança
10. Já fez amizade aí com alguém? Com todo mundo. Olha todo aí. Mundo. Magrão tem amizade com todo mundo, Magrão. Já beijou na boca? Ainda não. Ainda não. Oh. E vai, Corinthians. Aê, lá, valeu, Magrão, valeu, aí. Vou dar um parabéns também para meus amigos. Aquele um amigo meu que eu conheci lá em Junquerópolis, que joga no Flamengo. Rodrigo Caio. Foi campeão hoje, hein, da Libertadores. Ah, mas não mereceu, não. Ah, não? Não. Ei. Vai virar discussão agora, hein? É. Não mereceu. O River jogou muito mais. Futebol tem dessas, né? É. Agora o Dudracena, o Dudracena também. Agora o Gabigol, ele é barbosa. Vê se ele é meu parente, meu. Não. Eita! É nóis. Mas parabéns pra toda a região. Obrigado. Valeu, forte abraço. Aproveita a festa lá, Magrão. Valeu, obrigado pela atenção aí, viu? Ô, Josué, Anderson. Zé Roberto tá falando com o Ju. Ó, o Ju que tá ao vivo com o Zé Roberto, hein? Aê, vamos que é lá, presidente lá. Do Barbarense. Alô, Anderson Ju, que é com você. SB Notícias, portal SB Notícias e Rádio Brasil, na cobertura do Esporte Clube Barbarense do Baile do Avaí. Ao meu lado, José Roberto Bueno, diretor social. José Roberto, estamos aqui finalizando um projeto de uma parceria. Gostaria aqui de ouvir as suas avaliações. Foi muito positivo essa parceria. Nós conseguimos atingir o público que a gente estava pretendendo. Vocês podem ver, as quatro ambientes estão completamente lotados. E isso é fruto dessa parceria. Maravilha. O que a sua avaliação agora, José Roberto, em relação ao próprio evento? Nós atingimos as expectativas, vendemos a quantidade que a gente esperava de convites, o público, o sócio e os convidados. Eles vieram, prestigiaram o evento, como nos anos anteriores, e até São Pedro ajudou, porque a chuva parou exatamente na hora que o baile começou. Maravilha, Zé Roberto, muito obrigado e divirta-se aí, aproveite aí o que ainda tem do baile, que agora já são mais de uma hora da manhã. Eu agradeço e convido vocês a participarem e curtir também agora. Maravilha, Zé, obrigado, viu? Saúde e paz. Abraço. Muito bem. Olha aí, rapaziada aqui. Ô, meu irmãozinho, tá bom? Beleza? Como é que você tá, a vida aí? Maravilha, curtindo? Tô curtindo muito, tô mais louco que o Batman, mas tamo aqui, tamo curtindo. Top. Valeu, olha, aproveite, hein. Aê, a galera animada. Aê, tá aí o pessoal. Maravilha, valeu, rapaziada, olha. Vamos aproveitar a vida. Vamos aproveitar, irmão. A noite é uma criança e aproveite lá o baile, viu? Com certeza, vamos aproveitar, porque a vida é única, né? A gente tem que agradecer a Deus por essa oportunidade, ter mais um ano de vida. E tamo junto, é nóis. Vocês são de onde? Hã? São de onde? Somos de Santa Bárbara do Oeste. Qual bairro? Aqui é a melhor loja do mundo aqui de Santa Bárbara. Qual bairro? São Francisco que eu sou. Centrão, né? É nóis. Legal, bacana. Tamo junto, obrigado, viu? Valeu, tamo junto. 2020, tamo você aí. Você é o melhor... como fala, é... Radialista. Né? Isso aí mesmo, dessa empresa aqui. Você é foda, irmão. Tamo junto, valeu! Tamo junto, valeu. Opa lá, o pessoal aqui. Olha aí, gente. Aí, ó. Alessandro aqui também na festa, né, Alessandro? Ô, tudo de bom. A festa tá chique, hein? Só alegria. É, Alessandro Martins aqui, ó. E falando você, como você na chama? TV SB Notícias. É Gabriel. Gabriel é daqui de Santa Bárbara? Santa Bárbara. Qual bairro? É Centro. Centro também. Tá curtindo aqui, Gabriel? Não, tô curtindo demais. Muita fruta, muito sorvete aí pra todo mundo, tá? Coisa fina. Agora me diga algo, namora ou é solteiro? Eu sou solteiro. Já pegou alguém aqui hoje? Segredo, hein? Falou que é solteiro e é segredo, olha aí. Olha, hein? Olha, esse é o cara. É a primeira vez que você participa do bairro? É a primeira. Pessoal, tá de parabéns? Tá de parabéns, tá? Tá fantástico, a festa tá demais. Valeu a pena, valeu demais. Aí, falando então... Beleza, e você, qual é o seu nome? Pietro. Ô, Pietro, olha a câmera lá, ó. Tá gostando do evento, Pietro? Cara, muito bom. Tá de parabéns do Esporte Clube Barbarense. Muito bom. Você é sócio aqui? Sim. Legal, é isso aí. Valeu, Pietro. Aproveita a festa aí. Qual é o seu nome?
Nilson Araújo. Parabéns, Nilson. Ótimo trabalho, muito bom. Parabéns pelo programa. Vamos que vamos. Alegria, alegria, hein? Alegria, alegria. Aê, valeu. Alegria, alegria, hein? Bom, olha aí, pessoal. Pulo na piscina, vou chamar. Alegria, alegria. Tá bom. Pulo na piscina, senão não é alegria. Valeu, Pietro. A gente vai encerrar aqui os nossos trabalhos. Obrigado. Olha, o Júlio. Tem... Acabou? Tem gente que matou. Vamos encerrar. Ô, Nilson. Encerrar os nossos trabalhos, é isso? Já são 1h40 da manhã. A gente gostaria de agradecer a todos vocês que estiveram conosco via Facebook. Muito obrigado pela sua companhia. Agradecemos também aos patrocínios da Avatus, que é a produtora de eventos, que esteve conosco neste evento. E fica o convite, até uma próxima, né? Logo, logo, quem sabe a TV em um novo evento. E a cobertura total, as fotos do evento, você encontra no portal SB Notícias. Nilson, grande abraço, ótima, ótima manhã, porque a noite já foi, é uma criança. Valeu, valeu. Pessoal, obrigado pelo carinho de todos, valeu por terem acompanhado aqui a nossa cobertura. E até o próximo evento, até a próxima oportunidade. Vamos fechar com toda a nossa equipe. Anderson, vem aqui. O Ita, vem aqui também, vem cá, Ita. Nossa. Leandro, vem aqui também, Rafa. A nossa pessoal equipe. Aqui, toda a equipe que trabalhou aqui, vai lá. Leandro. Leandro, vem cá, o Rafinha. Rafael. Tá, ô, Jejô, vem aqui rapidinho também, só um pouquinho. Ah, não, é só, só um pouquinho, é só pra você aparecer na câmera. Pessoal, vê quem é o Josué Silva. Ô, Jaca, deixa a câmera aí, Jaca. Vem aqui também. Vem aqui também, Jaca. Vamos fechar com toda a nossa equipe, vamos, né? Chave de ouro. Eu aprontei pra você no finalzinho. Ó, a nossa equipe aqui escalado, Jaca esteve na câmera, Junque também apresentando, reportagens também, Itamar também nas câmeras aqui nos ajudando, Nilson também, eu, Leandro também, nossa, grande Josué, fez todo evento, Josué, oh, viu? Rafael, aqui mais pra cá, Rafael, olha lá, Rafael Castalonga, aê, Rafinha. Tá todo mundo aqui? Legal. Todo mundo. A equipe... Pode ir lá para encerrar, viu, o Josué? Pode voltar, Josué. A equipe de Paulo César Debu, time de Paulo César Debu, no Baile do Avaí 2019, cobertura especial a todos. Muito obrigado, um forte abraço e até a próxima. Um bom dia, valeu, parabéns, tchau, gente. Fiquem aí com as imagens, as últimas imagens aqui da transmissão do Baile do Avaí do Esporte Clube Barbarense.